Pessoal, boa tarde. Mais uma terça-feira ao vivo aqui no Poder nos Bastidores. Estou com mais um poderoso aqui, que eu quero muito que sirva de exemplo para muitas coisas para todos nós. Rafael Zulu, empresário, ator, influencer, empreendedor. Quero saber tudo da vida dele e vocês vão saber também. Bem-vindo meu amigo. Ai, coisa boa, que delícia poder estar de energia. aqui. Energia muito obrigada. Imagina né? eu que agradeço, convite, feliz de receber, de verdade. Thalita, tá com você para mim é estar em casa. Tô em casa. Ah, que bom, que bom, que bom. Rafa, queria que você falasse para as pessoas, primeiro contar um pouquinho da sua história, né? Uhum. Falar da sua infância, falar como você começou. Você é de São Gonçalo? Sou, nascido em Padre Miguel, mas cresci em São Gonçalo. Me considero gonçalense. Mas, se alguém fora do Rio perguntar o que eu sou, eu digo que sou carioca. Ah, carioca. Ou seja, eu sou carioca. Amor por, ter Rio, nascido... né? por amor ao Rio, Por amor ao Rio. 100%. Nasci em Padre Miguel, então, de fato, eu sou carioca. Só que eu fui com um ano e meio para São Gonçalo. Então, de fato, ah, eu sou sim. um cara com tudo que eu tenho de cultura e de essência. Eu aprendi em São Gonçalo, mas é muito legal falar que você é carioca, né? Fora do. Ser carioca fora do Rio. é uma. É, é tirar onda, né? É um carimbo, né? Você ser carioca é tirar onda. Eu que vivo nessa vida louca de ponte aérea. É muito legal, mas sou um cara que nasceu em Padre Miguel, fui muito novo para São Gonçalo com o Ani e pouco. Cresci numa, numa comunidade lá, uma comunidade de um pequeno, é que eu tenho ela assim é, registrada na minha memória. Se eu fecho o olho, eu vejo minha rua, eu tenho o cheiro da minha da minha do meu bairro, Sério? que era um bairro comunidade, um bairro super simples assim, é uma comunidade de fato é, com vizinhos. É tão legal. Hoje eu moro em apartamento, eu cresci em casa, sabe, Thalita? Crescer em casa é muito legal. É, eu também, eu sou da Praça Seca. É... Eu morava numa vila na Praça Seca é. e era... Vila é maravilhoso, você tem vizinho. Se faltar o arroz, você pula o muro, você era pede exatamente do outro isso. lado. Era exatamente isso. É... E foi uma infância linda, assim. uma infância que eu tenho um, é, um, uma saudade muito grande. É... Sou filho da dona Regina, do seu Antonino, irmão do Renato e do Antônio Carlos. Assim, Uma família super... É um ninho de amor sabe na nossa vida nunca faltou absolutamente nada porque sempre teve muito amor é uma infância simples sabe uma origem muito simples que nós somos como a grande maioria dos meninos pretos periféricos do nosso país da nossa cidade inclusive mas com muito amor então assim nunca faltou nada para gente então hoje quando eu vejo a possibilidade que meus filhos até através do meu trabalho através da minha luta podem ter determinadas coisas que eu não podia eu lembro que nada disso me fez falta, porque a gente tinha o, o maior, que era o amor. assim. A dona Regina é uma capricorniana brabíssima, minha mãe, braba, é, apaixonada pelos filhos, sabe? Muito protetora. Meu pai, um baianão que veio cedo pro Rio de Janeiro. Meu assim, pai também é baiano. É, um cara muito do bem. Levei meu pai. Meu pai voltou pra Bahia, agora para Salvador, depois de 52 anos. Há três semanas atrás, a gente esteve lá. É, meu irmão também, um cara muito gentil, educado, meu outro irmão atleta que mora fora do, do, do Brasil. Então, é uma família muito apaixonada um pelo outro, a gente cuida muito um do outro, sabe? E eu costumo dizer é, que São Gonçalo fez com que eu tivesse orgulho de, de ser o cara que eu sou hoje. É, tem gente que pergunta para mim, aí, você sempre sonhou em ser o que você era? É muito doido, Talita Eu nunca sonhei em ser o que. O, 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 ou, ou nunca eu... teve o sonho de ser ator? Você, nunca, na infância não, não, não tinha Não, na isso? verdade, é, eu não era um cara que. Sabe, eu, por exemplo, sou muito amigo do Tiago, como você sabe, do Tiaguinho. O Tiago diz que desde pequeno ele fazia os autógrafos dele. Ele já se imaginava no lugar com muita, Tem muita gente. gente. assim mesmo. Eu acho sensacional. Eu não. não os meus tinha. sonhos iam até, <coughs> iam até o limite ali da esquina da minha rua. E não é porque eu não era um menino sonhador. Mas é porque a minha vida as coisas foram acontecendo de uma forma tão vai andando e vai tropeçando e vai rolando, que eu não tive muito tempo de sonhar, mas quando eu lembro do Rafael pequeno, eu falei: porra, como é que era o Rafael pequeno era um menino que tinha a maior vontade de, de de uma forma ou de outra se tornar alguém que pudesse ajudar os pais, por exemplo, esse era um grande sonho meu. Então foi uma infância, acima de tudo, muito feliz, muito alegre de brincar na rua, sabe? De ter muito amigo. Eu sou um cara cheio de amigos e eu olho para você, eu sei que você tem uma porrada não, de amigos mas você... Também. Eu te descrevo assim pras pessoas. Você é um cara hiper carismático, simpático, humilde, de verdade. Eu não tô aqui puxando sardinha para você. Nós somos amigos há muitos anos. Mas você, cara, todo mundo gosta de você. É unanimidade. Não tem uma pessoa que é. fale assim: não, o Zulu é marrento, o Zulu é aquilo. Puta, Você é... traz isso da infância? Você traz isso da tua criação? Eu, eu sim. Minha mãe é muito louca. Eu lembro que minha mãe, assim que eu comecei a vida pública, de televisão, passado um ano, dois anos, e aí, obviamente, não era um cara conhecido ainda, ao longo, fui me tornando um pouco mais conhecido, e aí minha mãe, sempre que ela podia, ela me encontrava e ela falava, meu filho, eu só quero que você não perca a humildade. Aí chegou uma hora que eu falei, ô, oh, mãe... Você me ensinou, eu já tô velho, já não, não tem mais como é, retroceder, vai como... voltar atrás. Eu sou isso. Ela, não, mas é porque eu tenho muita preocupação, porque eu acho que. Eu falo, não, mãe, olha só, a preocupação da minha mãe até hoje. É, se ela me parar, ela fala, se mantenha do jeito que você é. Então, assim, eu sempre tive uma alguém para me apertar muito, para dizer isso, tudo aqui não é o que você é. Lembre-se sempre de onde você veio. E esse é o exercício que eu faço, ali, e faço mesmo. Agora, por exemplo, quando você me perguntou da minha infância. Eu fui na minha infância. E o Rafael, ele não. O Rafael, aquele menino lá de São Gonçalo, ele não pode decepcionar esse cara de hoje. Entendeu? Porque ele sempre foi um cara legal, eu sempre acreditei no outro, eu sempre fui um cara que acreditei na simplicidade, no tratar as pessoas de forma igualitária. A gente se conhece há muitos anos, né, Talita? A gente é isso. Desde sempre. É verdade. Você nunca é foi verdade. uma Thalita diferente do que você tá sendo hoje para mim. E olha que, pô, você se tornou uma mulher enorme, né? Você é gigante. E eu não tô exagerando. Generosidade sua. Não, eu tô sendo muito sincero. E você sempre foi a Thalita que se eu metesse a mão no telefone ia falar... Fala, Rafa, o que que tá pegando? Isso é muito legal. Mas eu acho que a gente aprendeu bem com os nossos pais. Com certeza. <laughs> e vem cá, você falou do seu pai baiano, meu pai baiano também. Você tem uma... uma... Eu achei engraçado que eu vi um vídeo... Eu te acompanho muito, né? Os uhum. seus stories. Eu vi um vídeo seu... Com seu filho, queria que você falasse Calu. dele também. Maravilhoso. Calor lindo. E aí você mostrou, eu acho que era no seu apartamento. É, tinha alguns santos da Igreja Aham. Católica, mas também tinha manjá, <laughs> e aquilo ali sou eu, né? Eu sou Nossa Senhora, <laughs> eu mas sou... eu também sou devota de Amanjá. Eu tenho meu axé. E você traz isso do seu pai, que é baiano também, mas é uma coisa sua? É uma coisa da minha família, assim. Eu cresci nesse universo, né? Volta a repetir que não tem por onde correr, essa religião, a religião de, as religiões de matriz africana, quem trouxeram para cá foram os africanos, foram os meus antepassados, meus ancestrais, meu povo, e ao longo dos anos isso foi roubado da gente, né? o nosso nosso estado, o nosso país, ele foi invadido por, por, pelos europeus e eles arrancaram da gente o nosso, uma das coisas mais é, importantes do ser humano, que foi a nossa fé, eles conseguiram Verdade. acabar com a nossa fé. É, e hoje eu costumo dizer, e aí ao longo da minha vida eu também é, dispersei, fui para um lado, para o outro. É, e aí eu costumo dizer que hoje eu estou voltando cada dia mais para casa. Então quando eu vou no meu terreiro, quando eu, quando eu busco meus santos, eu sou muito devoto de Nossa Senhora Aparecida muito! Eu sou apaixonado por ela. E nesse altarzinho que a gente tem em casa. É, a gente tem eu tenho meu eu tenho xum tenho meu preto velho tem emanjá Sim. tem Nossa senhora tem é, irmã Dulce que eu adoro sempre que eu tô em Salvador eu vou lá eu, eu amo Santa Rita de Cássia. Então, a gente. Eu sou essa mistura. Eu me identifico de fé. muito isso. Eu, sou essa eu mistura Com de isso. Fé. É... Que eu acho que é meio que do brasileiro. Eu acho isso. Que, é do, que é do brasileiro e ah. eu acho que muitos têm vergonha, né? É, opa, e como tem? Eu, eu lembro muito, eu agora, enquanto subprefeita, eu ia nas comunidades tal, e as pessoas olhavam, também me julgavam, tipo, Aham. essa patricinha aí. Aham. E aí falavam algumas coisas assim, eu falava você assim... Você é super por dentro, né? Aí eu né? super falava um palavreado <laughs> dele. Aí, ué, a é macumbeira? Eu falava, olha... Oh, graças a Deus, pô. Poxa, e eu acho o máximo eu isso. Eu também é, acho. É muito legal. você falou certíssimo. O Brasil perdeu muito isso, né? As pessoas... E eu acho que a maioria, assim, né? Tem muitos, né? Tem criação católica, tal, mas aí depois vão, vão descobrindo é, que não é claro. só aquilo, mas ficam meio com vergonha, né? Pois é, e a gente vai, isso é total. Isso tem, tem gente que quer estar tá lá ou tá, mas não assume que não tá. Não assume. E eu acho que também é uma é uma, tem muito tá muito ligado à nossa maturidade. A gente vai Sim. ficando mais velho vai chegando uma hora que você fala, pô, eu não preciso estar tá exatamente onde meus pais querem que eu esteja. Eu quero tá estar onde, onde eu me sinto bem também. É, eu acho que essa mistura de fé. Eu, eu brinco sempre com isso, Otália. Eu sou, cresci lá em São Gonçalo, então estava no Rio sempre para ir para Niterói. Eu passava pela Ponte Rio Niterói, beleza? Então era um caminho. Passava pela Ponte Rio Niterói, mas para ir para São Gonçalo, eu podia ir por muitos lugares. Eu podia ir pela BR, ali, podia ir pela Contorno, podia ir pela Venda da Cruz, podia ir pelo Fonseca para chegar onde eu morava. Então, é, o caminho não importa. Se você vai se você é um cara de axé, se você é um evangélico, se você é um católico, se você é um budista. Isso não importa. O que importa é para onde você vai. Eu lembro que eu sempre voltava para São Gonçalo, independente do caminho. Então, assim, se tu tá por ali, por aqui, por aqui, se todo lugar acerta Deus, vai que vai. A gente não tem que julgar ninguém bem, por né? isso. Eu acho que, sendo é. do bem, a gente. E, e aí eu li também uma coisa sobre você, que aí eu também dei aquela minha pesquisada jornalística. Você, quando começou. Essa, esse teu lado o ator aí, uhum. você disse em algum lugar que foi despertado pelos Doutores da Alegria. Foi. E aí é super ligado a essa coisa de fazer o bem. 100%. E como foi isso? Eu sempre. Eu tenho uma coisa de, de, de querer o bem do outro, sabe? Eu falo isso, Thalita, eu demorei muito a falar isso que eu tô te falando agora. Porque sempre soa como uma coisa de. Ah, o cara quer ser o bonzinho. Não, zero. Não sou. Eu sou igual. De fato, somos. Cada. Todo mundo é igual todo mundo, as pessoas são iguais, mas o que eu quero dizer é que eu gosto de, de ver o outro bem. E os doutores da alegria, para mim, eles têm uma missão de vida muito bonita, né? O cara, muitos deles ali, não ganha absolutamente nada. É, fiz, é financeiramente falando, mas eles abrem mão da vida deles por conta da vocação que eles têm para mudar a vida do outro. E eles, às vezes, por muitas vezes, aí é, eu tive contato com isso, da gente chegar no hospital ter gente lá no dia seguinte ou na semana seguinte, quando você voltasse, cadê o fulaninho que estava no leito X? Porra, ele morreu. morreu. Então, aquilo ali, para mim, era... Às vezes, a gente estava fazendo alegria naquela hora... E horas depois ele tava, aquela pessoa estava sendo entubada, ou por uma piora, ou de repente melhorava. Mas é comprovado cientificamente que a partir do momento que você faz o outro sorrir, você leva boas palavras, coisas boas, a chance daquela pessoa, ainda que ela parta daqui, ela vai partir melhor. Com então, assim, esse movimento, esse encantamento que eu tive com os, com os Doutores da Alegria, que, que me fez querer ser ator. Falei, eu quero, eu amo o palhaço. Tem gente que tem desespero pela pelo palhaço, é. né? Eu amo. É, mas eu falei, palhaço tem que ser, tem que nascer palhaço. O clown é um, é um, é um personagem, é uma filosofia de vida. Mas, ator, eu, eu acho que se eu me dedicar, eu consigo e eu consigo mudar a vida de algumas pessoas. Eu, durante algum tempo na minha vida, eu participei dos doutores, não dos doutores da alegria em si, porque é um grupo super gigante e tal, mas de, Sim, é, de. Eu tenho um primo que esporadicamente. Que ele vão participa, em escolas, mas eu acho em Instituições, o máximo. hospitais, exatamente. E foi muito importante. É outro registro que eu tenho na minha vida que eu nunca mais esqueci, sabe? Nunca. E eu fiz um espetáculo, dirigi, na verdade, um espetáculo infantil uma vez que eu conheci um menino que ele teve câncer. E a partir disso ele começou. E o Pablo, que é maravilhoso, escreve música para todo mundo aí que você imagina. De Anitta, Anitta ele escreve várias. Assim, um Pablo bispo, bispo, maravilhoso. Puta de um compositor, escritor, roteirista. E ele teve câncer e a partir disso ele começou a cuidar de crianças e adolescentes e idosos é, no Inca também. É, e ele falou: cara, é impressionante como isso mudou a minha vida. E é louco, Thalita, porque quando a gente, de uma forma ou de outra, tenta mudar outro, é, a, a, a mudança maior acontece em Mas, você. Gente... É aquela história do efeito bumerangue. Se tu joga o bem, vai voltar o bem. O bumerangue, quando você joga, ele volta. Se tu volta ele, se tu joga ele pro mal vai voltar para o mal é isso aí aí aguarde assim. as consequências exatamente né? exatamente isso e aí você começou no Record como é que foi seu início como ator Aham. e outra coisa também é Zulu não é seu sobrenome uma galera acha isso conta aí essa história do teu início como ator e claro, da onde veio o Zulu Zulu é muito engraçado eu vou contar de como eu comecei mas uma amiga minha Jose pessoa que eu amo minha irmã ela que me deu esse apelido na, na época da escola de teatro mas eu lembro que eu estava no aeroporto há alguns anos atrás aí a menina olhou para mim Olhou, ela falou: tá aqui, Rafael dos Santos. É, você não vai conseguir embarcar, porque escreveram o seu nome errado. Eu falei: não, querida, deixa eu te explicar. Zulu é que não é meu nome, entendeu? Isso é isso, sou eu. Mas tem disso, como muitos, né? Fernanda Montenegro não é Fernanda, né? E por aí vai. Olha, eu querendo me colocar nessa mesma camada. Mas tem vários joga atores. Pra cima, joga pra Vários cima. atores que não têm, né? É, não são, não tem o nome, sim, mas sim. o meu é o sobrenome. Mas a minha primeira novela foi na Record, é, que eu tenho um carinho muito grande, uma gratidão por aquela casa. Mas o Zulu que botou foi a Josi Pessoa? Josi Pessoa. Ela que me deu esse apelido. Era Rafael Mendes, que eu usava por uma, homenageando a minha avó, que tinha acabado de falecer quando eu começo a estudar teatro. E aí a Josi... Ela olhou para mim e falou, pô, tu é um cara bonito, um negão bonito. Você sabe do, do, da história do Zulu? Eu falei, pô, não. Sabia mais ou menos. Chaca Zulu, que são, é uma tribo muito de homens muito fortes, bonitos, do, da África do Sul. Mas não sabia a fundo. Ela falou, pô, pois é, são pessoas bonitas, guerreiras, fortes e tal. Eu acho que tem a ver com você. Pô, por que não, Zulu? Eu falei, cara, Zulu, porra... E aí tinha um Zulu recém-chegado no BBB, que é de Niterói, que é um negãozão também, lutador, que eu ele até lembro. refez agora o BBB. É bonitão e tal. E aí ficou nessa de Zulu. Eu falei, Zulu não vai pegar. Zulu não é... E hoje é muito doido. Pô. Pegou muito. Pegou pra cacete, Pegou? Ou se pegou, porra. Meu Deus do céu. Não, você. Tem é gente Zulu. que nem sabe não, que eu sou o Rafael. Nem sabe pô. Rafael, exatamente. Muitos, tem muita tem gente. gente que nem sabe que é Rafael. Muita gente que não sabe. Não, e você é o retrato, né? do É. É, o, é, esse, é essa imponência pois do é. Zulu, não é? Sei lá, você tá falando então é, eu não acreditar. É, é verdade. Mas a minha primeira novela foi na Record. É, eu lembro que eu fui fazer um teste, outro, início esse de carreira, fui fazer um teste e passei. E aí, meu, minha, já fiz uma novela lá, uma novela de um ano e pouco, a Record naquela loucura dela de fazer novela que parecia uma. É, na época que meu Deus investiu muito, investiu né? Investiu muito. A novela que normalmente durava oito meses, a Record fazia novela de um ano e meio, quase. O que foi maravilhoso, que a gente foi uma escola para mim. E dali, logo em seguida, eu, é, me chamaram para fazer um teste na Globo. eu fui pra Globo e fiquei na Globo bastante tempo lá. Mas uma época muito boa também, sabe, Thalita? Muito legal, porque eu, eu tenho muita saudade do início de tudo. Porque era um, era um menino muito imaturo profissionalmente. Eu caí na televisão sem saber câmera. Pô. Hoje eu estou olhando aqui cinco câmeras, seis com a GoPro lá em cima. Eu não sabia para onde olhar, e eram só quatro. Uma situação como essa, eu falo, para onde eu olho? Eu tive muita gente que me ajudou. O assim. Marcelo Serrado me ajudou muito. Eu lembro que o Cerrado falava para mim: ó fica aqui, ó, aqui eu tô te fazendo sombra. Tá vendo aquela câmera? Ela é para você. É muito detalhe, reage né? para essa. E é uma escola muito difícil. Você sabe sim, disso, assim. É, para onde você reage? Essa tá fechada, essa tá fazendo um plano diferente. E eu só fui aprender basicamente isso anos depois. Mas eu, eu, eu amo televisão. Televisão é um, um rolê que é muito legal. E você fez. Você, eu lembro que você fez um Homossexual. Eu não lembro qual a novela agora, mas eu você fez. Dois. um... E então, fez duas bichonas na televisão. Um foi assumidaço, né, que É, o Adriano de tititi Que era uma bicha louca afetada, eu amava fazer. Eu adoraria fazer o Adriano hoje de novo. Sério? Se tivesse Tititi 3, a terceira vez, da terceira do remake 3, eu ia querer fazer. Porque tem gente que não, assim, tem ator que não não rola fazer personagem gay, né? Não. É, eu adoro. Na real, é a possibilidade que a nossa profissão dá pra gente, né, Thalita? De a gente ser quem a gente quiser, mesmo Sim. a gente não sendo ela na vida. E eu acho que é, a, o Adriano, por exemplo, de Tititi, foi uma. A, o, esse remake de Tititi, dirigido pelo Jorginho Fernando, foi incrível essa novela. é Eu lembro que o Jorge falou o seguinte: eu quero que você faça uma bicha afetada que seja. Maravilhoso, ele também Maravilhoso, Jorge, que Deus né? o tenha, maravilhoso. É. E pra mim, ele era uma escola. Sim. Eu olhava o Jorge, que o Jorge, ele tinha uma coisa da, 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 da bichona. Mas ele era bofe, pô. Ele era brabo. Então ele falava assim: "Eu quero que eu quero que a gente acredite em cada, cada palavra que a sua personagem fala para você não cair nesse estereótipo Sim. da gente não acreditar". E o personagem fez bastante sucesso, Sim. eu acho que por isso também. O Jorginho, ele me segurou muito. Ele ele apertava, sabe? Ele falava: "Disso eu entendo. Vem aqui". E eu amo ser dirigido. Eu, é uma coisa que eu eu gosto de estar em cena e o diretor fala: "Cara, vamos buscar por aqui, vamos por ali". Foi uma novela que eu adorei, e depois o outro lado do paraíso, que eu também fiz um, um, um gay. E esse cara, na verdade, era um bissexual, ele se apaixonou por uma mulher, casou, e aí depois se apaixonou por um homem, que era o Heriberto Sim. Leão, meu irmão pra caramba, e foi muito legal. Pô, tivemos um beijaço na reta final da novela. Eu lembro que foi super, super, super falado, par, super é. polêmico. Por dois caras, porra, bofizão. O Heriberto, um homenzão, né? Eu também, assim, nesse, nesse estereótipo, né? E aí, dois caras se beijando, eu achei maravilhoso. Não, como lembro, é importante o um beijo de dois eu lembro, homens. Eu lembro bem desse, desse, dessa época. E era uma época que as pessoas assistiam mais novela, é. né? Tinha, não tinha tanta possibilidade, pois como é. hoje você tem tudo, né? Tem Milhões. Netflix, tem Star Plus, tem não sei o quê. Eu eu tem que assinar tudo. É. Eu, eu assino assin... tudo. Pois é. Não vejo quase nada, mas assino, é, mas assino tudo pra não fora ver do um rolê. Negócio, eu queria assistir aquela série lá do Globoplay. Tem que ter um Globoplay. o Globoplay. A outra é. tá no Star Plus, tem que assinar é. o Star Plus. Mas nessa época, era era novela e era basicamente é. Globo. Basicamente então, o Globo. era todo mundo ali te olhando. Eu acho que é pois importante, é. assim, eu acho que essa coisa, essa vitrine que você teve, na época que uhum. você teve, não seria igual se fosse hoje em dia, né? Total. Hoje em dia tem... Tem menos possibilidade, né? De... Muito. Hoje tem tudo, né? E as pessoas não estão assistindo. A gente é de uma geração de novela, né? Sim. A minha mãe segue sendo noveleira até hoje. Isso é muito louco, Sim. porque eu, eu cresci vendo novela, hoje assisto muito pouco por conta dessa loucura. E o um pouco ao vivo. O pouco ao vivo. Um pouco na hora. Porque agora Sim. a gente pode abrir um aplicativo é e exatamente. assistir depois, o que é maravilhoso. Mas foi. Como é importante determinados personagens assim. É, eu, por exemplo, em Tititi, -Ti, é, em Tititi, -Ti, não, no outro lado do Paraíso, era exatamente essa situação. Meu personagem se apaixonou por uma mulher, casou, depois começou a gostar de um cara, abriu mão da mulher para ficar com esse cara. Sim. E a mãe, ou seja, a minha sogra, não aceitava a nossa relação. Eu lembro que eu tava, fazia a dança dos famosos na época da novela, estava sempre nessa ponte Rio-São Paulo, Rio São Paulo. Eu, eu entrei no avião, lembro como se fosse hoje isso. Eu entrei no avião indo para São Paulo. E aí voei, com o comissário. o comissário tava lá, ele tá me olhando, eu olhando, né? Falei, pô, o cara tá me olhando, eu senti que ele queria falar comigo. E aí ele, antes de pousar, ele falou, posso dar uma palavrinha com você rápido, Rafael? Eu falei, claro. E aí ele falou, cara, eu vivo a mesma situação que você. É, eu sou casado e a minha sogra, ela não aceita a minha relação. O meu sogro, ele colocou a gente no colo, que ainda tem isso. Na pesquisa da novela, a gente vê que muitos pais, muitos homens acolhem... E tem mães que não aceitam por algum motivo. Claro que, de modo geral, o pai, que é infinitamente um homem mais Sim. machista do que, do, que, do que qualquer tipo ou qualquer é, reação de uma mulher. Mas tem essa mãe. E nessa, minha, nessa nossa situação, a minha sogra não aceitava. E aí você vê, era uma novela totalmente... O nosso, a nossa trama era leve, era humor. A gente tratava Sim. com muita leveza. Mas por trás disso, tinha uma história ali legítima de, uma, de um casal que a mãe não aceitava. E que existe, muito. O preconceito que existe. Toda hora tem. E aí ele dividiu isso comigo, ele falou: "Eu me identifico muito com você e acredite. A trama da sua, a trama de que vocês estão vivendo tá, tem ajudado muito a mim e o meu marido a conversar com a minha mãe, com a minha sogra, que ele legal. com a mãe dele. E tem isso mesmo, assim, um grande amigo meu, literalmente saiu do armário na época dessa novela. Ele falou: El, well, meu apelido de infância é Eu. Well. Ele falou: El, well, é. minha mãe te ama, então eu mostrei você. Olha ali, mãe, eu sou isso aí." Você não adora o Rafael? Olha, eu sou esse cara. E ele falou: pô, por conta da sua personagem, é, minha mãe passou a aceitar mais a minha orientação sexual. E é isso. Novela, por mais que não pareça, ajuda muita não, gente. Não, ajuda a, muito. Muda ajuda a vida muito, de pessoas. Ajuda muito, mostrando a questão de, das doenças. Uhum. Já vi muitas personagens, questão da depressão é até o, o bom astral também né aquela coisa de a pessoa fica mais leve vendo alguém mais total, leve total. ver que o sorriso é uma coisa que contagia e que transforma faz diferença. Né? transforma muito e você passa isso você passa muito isso Porra, que bom. Não, Isso aí não tem. Eu acho que ninguém que tá. Ninguém que tá assistindo aqui, a galera que tá mandando aqui, ninguém. Ninguém vai falar que você tem algum A Glaucia não. tá vendo a gente? A Glaucia tá aqui. Glaucia, Tô, eu já aí, falei. eu já falei que você é fã e acha <laughs> ele mó gato. E ele mandou um beijo pra você até antes de beijo. começar o programa. E deixa eu falar, Rafa, você hoje é casado com Cíntia. Gata. Aline? Aline, eu falei Cíntia, gente. É. Você botou Cíntia? Não, eu botei Aline aqui. Se a de... Aline tivesse Aline... vendo, ela vai morrer, porra. Por quê? Quem é Aline? Tô aí, a Aline? Tua ex? Não, Aline. A Aline é a minha mulher. Ah, tá. Não, o que eu tô dizendo, se ela tiver, que eu acho que ela tá vendo a gente, ela vai falar: quem que é essa Cíntia? Que ela tá indo. Eu falei, Eu sei que é a Aline. <laughs> Ela é muito gata, né? Ela é maravilhosa, eu sou suspeito. Pô. E vocês casaram em quatro dias. É, casamos em um, mas fizemos uma festa Fecha de quatro. Festa de quatro dias. Exatamente. Foi muito doido, foi muito uma noticiado loucura, tá? isso, né? Eu nunca mais, eu e falei pra ele. E você também Nini. falou que nunca se apaixonou tanto assim. Que você pois nem é. pensava mais em se apaixonar em filhos e... Não mesmo. E ela te... A Aline é foda, né? Mulher, né? Ela é incrível Não, eu vi uma, mesmo. Eu, eu vi uma, uma, uma entrevista dele ali, eu acho que foi até no Globo, você falando que ela te, tipo, reorganizou. Que ela é, e foi te, mesmo. te parou ali. Ela me deu, deu uma freada. Por quê? Você estava muito festeiro, assim? A solteiro, A gente Pois é, né, é, é, muita rua. festa, né? Ah, é muita festa. A sururu, gente já foi né? muita festa, né? Muita coisa. Eu também, antes de casar, gente, meu Deus do céu, é. era muita festa. Era e a muita rua festa. é legal. Muito. Cansa, mas ela é Cansa, legal. Mas... Luísa, nasce... Luísa tem 16 anos, 16, minha mais né? velha. Tá imensa já, Uma né? mulher. É... E aí, Luísa nasce, uma... fruto de uma relação é... que... que eu tive com a mãe dela, mas nós nunca fomos nem namorados, nem casados. Somos mega amigos e amigos de verdade. E você fala muito isso mesmo. Sou muito amigo da Maria Clara, mãe da Luísa, assim. Ela é uma puta mãe, divide comigo essa missão de ser, de sermos os pais da Luísa. E aí, eu olhava pra Luísa, falava, cara, eu acho que a minha vida vai ser eu e minha filha. A gente começou a fazer umas viagens, Luísa pequena, Luísa mais velha, Luísa, com 8, 9, 10 anos. Eu falei, eu não quero outra coisa na minha vida, não. Eu vou passar a minha vida viajando com a minha filha, eu e ela eu tendo meus rolos e tudo mais e tá tudo bem, feliz, Thalita. não vou ser pai de novo, que já me basta ter a Luísa. É, você falou isso em algumas entrevistas Algumas já. vezes. Vai que eu quebra a cara, né? Conheço a Aline no meio do caminho, a Aline uma catarinense Onde veio morar foi? no Rio. Onde foi conheceu? A gente morava aqui na Barra, ela foi num churrasco que teve ou o um apartamento com o Bruninho, o Bruninho do vôlei. Eu morava no ah, apartamento eu do disso, Bruninho, eu exatamente. Disso. E aí Bruninho tava com um, tinha um rolo com uma Bruninho amiga também da também saía Helena. muito, né, gente? Pô, Como a gente saía, né? Boronia? <laughs> pô, rapaz, eu nem sei, eu falo Bruno, eu, eu Foi a mesma época, né? Mesma época. Você ter, eu tenho 40, você tem e 40. Um. Você tem 41, a gente é a mesma, é mesma, mesma pegada é mesma pegada e aí ela foi nesse churrasquinho na casa do Bruno a gente se conheceu conversou mas não aconteceu nada enfim a gente manteve ali uma, uma relação de amizade mas uma amizade mais para colorida do que qualquer coisa eu com ela uma intenção, gata daquele jeito também né gatíssima, né e aí chegou uma hora sabe três anos três anos depois a gente foi se falando mais, se vendo mais. Você já tava aí... mais cansado também, né? Mais cansado. <laughs> Talvez cansa, ela né? também, né? Porque a rua tá aí é. para todo mundo, não é só pra gente que é homem. E aí eu a gente. E a gente se apaixonou, assim. Aline é uma mulher foda mesmo, Thalita. E quando eu digo que ela deu essa freada, não é dessa loucura da que parece que a gente brincando aqui, mas. É porque é muito legal você ter alguém centrada do seu lado, né? E a Aline ela ela me ela segura a minha mão e fala: "Vamos, vamos junto". a uma mulher que torce pra caramba pelas minhas conquistas, sabe? Não é fácil se relacionar com quem tem vida pública, você Sim. sabe, você tem uma vida pública. Verdade. É, para quem tá do nosso lado, é uma matéria relativamente difícil. Muito. É uma avalanche de coisas, sabe? A Aline vem do interior, do interior de Santa Catarina. Então. Sério? É, tudo é muito novo para ela. A cidade dela é de 11 mil habitantes. Você estava falando para mim que só aquela região ali do. do Rock em Rio, ali é. daquela. Do, da, do, Tem mais de 50 mil. Por mais de 50 mil pessoas. Isso é muito doido, sabe? É, a gente que mora no Rio é uma outra realidade. Sim. E a gente se dá muito bem, nós somos realmente assim, muito parceiros. A nossa relação é, foi abrilhantada com o Calu, que eu acho que quando tem, entra um filho no meio da parada, é aí já era. E aí hoje eu vejo, caramba, eu defendi o, o, a tese de que eu não queria mais ser pai, que tá Sim. tudo bem. Porra, eu não consigo me ver sem meu filho mais. É uma coisa abrir a porta, poder ver o Calu. Correndo, pulando papai pra lá e a gente tá cada dia mais amigo. Às vezes eu olho ele a Luísa, assim, eu falo, cara, agora eu entendo o sentimento dos meus pais, de Não, ver os As irmãos... fotos do seu casamento são assim, é, um porta-retrato. Porta-retrato, retrato, assim. A nossa mesmo. família é muito maneira. Eu, Luísa, Aline Calu. É, é muito maneiro. Eu, eu amo eu amo família. Eu fui. Eu, eu tô. eu assim, Essa idade que eu tô, Thalita, eu só preciso ver a minha família feliz. Sabe? E realizar meus sonhos junto com eles. que Chega uma hora que os nossos sonhos é, acaba se tornando, acaba virando o sonho dos nossos, dos nossos, o, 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 o nosso de fato. Ou seja, é, eu, eu quero ver minha mãe feliz. E quando ela realiza um sonho, eu estou realizando junto também. E às vezes os sonhos dos meus pais são coisas tão simples. Eu acabei eu comecei aqui o nosso papo falando: minha mãe não conhecia Salvador e meu pai não ia há 52 anos. Caramba, é ridículo, ridículo que eu quero dizer, não é, é, olha o tamanho do sonho, tem gente que sonha em ter um é. carro, uma, minha mãe só queria ir para Salvador, que não é ridículo, claro que não. Muitas pessoas gostariam e não conseguem. Não, mas que dava para realizar, mas dava para realizar, até, né? Dava para realizar antes. Então, são sonhos tão pequenos, meu pai ama, nós, como eu te falei, nós somos de origem muito simples, Talita. Meu pai ama tomar café da manhã em hotel, e não importa se é um hotel Y ou Z, ou o mais simples, ele gosta daquele momento. Olha o sonho do meu pai, olha, são coisas tão simples, é muito legal. E hoje, assim, eu vivo para fazer meus pais e minha família felizes, assim. E você falou um negócio aí, eu lembrei Tô que você. Também... Não, né? mas aqui é para falar mesmo. Eu lembrei que você já falou também que a Aline parece que quer ter outro filho, e você também nem nos seus mais lindos sonhos pensava Três? nisso. Eu não vou... queria dois, porra. Ela agora quer meter mais um, eu falo para ela que é uma E você pensa, né? Porque ela é o realmente dela. mexe com você, né? E é o sonho dela, né? Assim. É... Se você me perguntar friamente, Thalita, eu vou te falar: pra mim tá bom, dois filhos. Só que ela só tem um filho. Apesar de ela considerar a Luísa essa filhona, mas é uma relação. Luísa já é beirando a fase adulta, já chegando. E aí o sonho da minha mulher se torna o meu sonho também. E tá tudo bem. Sabe, é, é, se vier é, é, vindo mais uma vidinha para dentro de casa... Se todos os homens pensassem assim, seria é. tudo muito bem no mundo, né? A gente vê aí quantas coisas acontecendo pois aí, é. quantos homens se comportando de maneira esquisita Nossa, pra não dizer tem. outra coisa. É, e eu acho uma loucura, porque o pai que não assume a responsabilidade de, de ser o que ele tem que ser. E parece que ele tá quebrando o galho quando ele... Pô, eu dou uma força à minha mulher, eu ajudo minha mulher. Não, não ajuda, não. É o seu papel, não é sobre ajudar. É o né? mínimo, é né? É o mínimo, né? Eu tenho uma relação com a Luísa muito próxima agora. A gente vai começar, é, inclusive, um, um, um trabalho muito legal Eu... junto. E Você vai ter um programa com ela? Como é, é que é isso, nós gente? Vamos fazer um programa muito legal. Muito legal no GNT. Não pode falar? Absolutamente. Ai, gente. Absolutamente. Mas o que? Vai ser um programa você é, e ela? É, eu e ela. Ai, gente. Eu eu o GNT vai muito ser super legal. E, e geralmente a pegada do GNT é aquela energia que você é. GNT é, é sinônimo de coisa boa. É pra sinônimo mim. de assim, coisa boa. Eu, tudo eu... quanto é programa é, é maneiro. E é muito legal. E vai mesmo. acontecer? Vai acontecer, enfim. Já tá acontecendo. E aí. Eu li no Globo isso. Aí ele falou: Foi. não vou falar detalhes. Eu falei: é. porra, você não vai falar pro Globo, vai falar pra mim, cara. <laughs> Não, mas, pô, vai, mas é logo, eu li, então, logo dois, você vai dois, saber. Dois, três dias atrás eu li. A, a gente a pode matéria. voltar aqui para falar só do programa e voltar com a Luísa. Não, eu tenho certeza que vai fazer sucesso porque ela. Se Deus quiser, ela, ela é, é super maravilhosa. Fofa, né? Eu vejo fofa. ela desde pequenininha, gente, com você com ali. Um toco. E tá esse mulherão, menina do bem, para caramba, mas é incrível. Mas você sonhava que ela fosse é, bailarina, né? Você queria que ela fosse pois artista, é. né? Seria um sonho que ela bailarina, porque meu sonho era ser bailarino. Sério? Meu sonho, mas eu venho de uma geração onde algumas coisas eram. É, se eu fosse eu estudasse balé na idade que eu queria estudar, Sim. eu ia estar na preso toda, por todas umas nossa questões. Senhora. Porque quem estuda balé é menina, ou é uma loucura. Ou com a cabeça que eu tenho hoje, ou com a cabeça que eu. Se o Calu amanhã quiser ser bailarino, eu falo: meu filho, vá viva. Vai, seja o que você quiser. É, isso talvez tenha me atrapalhado um pouco. E... Mas eu falei, que é uma loucura você querer transferir um sonho seu para o teu filho, que a chance de você se frustrar é gigante. <laughs> eu consegui equilibrar, porque, como eu já era ator, aquilo meio que. Mas imagina se eu vivo para. vivo em função de, de... de um dia ter querer ter sido bailarino e não conseguir. E minha filha também não. Luísa começou um ano, dois, no terceiro ela falou: pai, deixa eu te falar. Eu não sou isso aí, pai. Eu, porra, Luísa, não faz isso comigo, não. Minha mãe, Por tá... não? A minha mãe me botou no balé, eu fiz oito anos de balé, mas eu não gostava. Eu ia ali na. É, ela amava ginástica rítmica. Luísa fez e fazia bem. Mas a Luísa também sempre foi. Fazia, é, ia na eu apresentação. Era assim... É, aí Talita, tava apresentação dispersa pra caramba. Eu falei, Luísa, você não nem tá. Aí, é, nem, aí. nem aí. Ela não tava levando a série, tá certa, né? Ela hoje sonha em ser médica, ela ama a dermatologia. Falou, seria maravilhoso, né? A primeira médica da família. Eu fico pensando nessas coisas, sabe, Thalita? Porque... Pra você ver, não adianta você sonhar adianta. por ela e ela vai num negócio totalmente Totalmente aleatóriaço, Eu ia querendo que ela fosse para lá, ela meteu um 360 e veio na contramão. Mas é isso, a maravilha é dela ser exatamente o que ela quiser ser. E ela tá na época de estudar e decidir, né? Decidir, exatamente isso. Mas sem pressão também. Eu acho que a gente também é de uma geração que tinha que ser, já decidiu o que queria ser. Por isso a gente vê um monte de gente aí com 30 e poucos, 40 e poucos, 150. Um monte. Frustradíssimos. Um monte. Ah, mas eu fiz. Por que você fez direito? Não, porque meu, é porque pai, meu pai já pai tinha. Um, já tinha um escritório. Tá, mas o cara queria ser alpinista, pô. É e isso, aí... isso acontece muito, isso Opa, acontece muito. Exatamente. E como foi essa, essa virada? Porque, assim, você... A gente, quando tem esse crescimento do streaming, de, desses outros canais, desses uhum. outros veículos, tem muito ator que, por ser mandado embora, por perder ali aquela, aquela aquele contrato, ele vai indo para outro viés, tenta outra coisa. Uhum. Você não foi esse caminho, você veio já trabalhando esse seu lado empreendedor, já uhum. vem de um tempo. Já vem de um tempo. Você tem outras festas, além do Tardezinha, que, aliás, disputadíssimas. Me fala como começou isso, como veio essa, essa virada de chave, porque não foi uma coisa obrigatória na sua vida, como está sendo atualmente de muitos atores. Uhum. De, de eles terem que se virar, se né? Se virar. Terem que... Vou abrir uma loja, vou abrir um negócio, vou pois fazer é. um... Como é que foi isso para você? Como surgiu isso no, no teu caminho? Eu acho que essa coisa do empreender... É. Thalita já nasce com a gente, né? Obviamente que você desenvolve aquilo ali, amadurece, matura, mas isso acho que a coisa do empreendedor, do querer ser empresário, do querer sentar numa mesa dessa, negociar, discutir, isso tá meio que na gente. Eu sempre gostei muito do entretenimento. Então, quando eu, eu, eu já fazendo teatro, eu não queria só estar em cena enquanto ator. Eu queria, eu começava a olhar, falei, pô, eu me interessava pela luz, pelo som, então eu me metia, estudava sobre iluminação, quando eu via o meu outro espetáculo, eu meio que assinava a luz do espetáculo, eu tava em cena como ator e assinava, chegava uma hora que eu falava, cara, pô, eu não quero ganhar só a grana do ator, será que não vale a pena eu me produzir? e eu comecei a me Maneiro. produzir, tava entrando em cena pensando no Bordeirô, quanto tinha dado, se tinha gente, quantas pessoas pagaram meia, quanto é que foi... Então eu já, tenho um olha... eu já tinha um olhar de empreender desde a época do teatro. Muito entendeu? Legal. E aí, naturalmente, a vida pública foi me dando, abrindo portas para mim. Meu primeiro negócio, de fato, é, com mais relevância, foi um bar que eu tive na Lapa, Paiol 08 que era um anexado, ele colado na Fundição Progresso. Foi um bar que foi super bem durante um tempo, depois quebrou, porque a gente não tinha nenhuma noção de, de, de negócio, na verdade. O bar era ótimo. Mas a gente não tinha um business plan, a gente não criou um negócio para dar certo. Sabe o dinheiro que entrava, ele saía, uma loucura, mas foi maravilhoso para que aquilo acontecesse, acontecer né? quebrar foi muito bom. Eu costumo dizer que quando a gente quebra, a gente ganha cancha para não escorregar de novo na vida Empresarial. eu já tive empresário isso. Aqui falando que quebrou é. várias vezes. Quebrar é. por um lado é maravilhoso quebrar mais uma vez então, meu Deus, o cara cria cancha, é, mais mais do Diniz, que isso, o João Diniz que é dono do blá blá uhum. e de outros lugares. Conheço, imagino então, o, João. o João, que também é muito, já fez muita coisa na noite, muito evento. Ele falou que quebrou várias vezes, é, falou várias ter. boates, vários restaurantes e ele falando que foi muito importante para ele é, quebrar e... tantas vezes. E o João é incrível, pô, Sim? Puta de um cara, grande empresário. E aí eu começo também a flertar na noite, porque a gente sempre gostou. Então, assim, pô, por que não fazer festa? Pô, festa é legal. Mas numa época que festa era festa. Festa não era como a gente vê hoje, pô. Que, beleza, o Rock in Rio é uma grande festa? É. Mas, antes de tudo, é um puta de um negócio. Sim. A tardezinha é festa, sim, na ponta, né? Porque tá lá o Tiago cantando, todo tudo que gira em torno da experiência... Mas o por trás daquilo ali é um grande negócio. Hoje, as, os veículos que chamam a gente para conversar são veículos ligados a investimento, a questão de finança, negócio. Ou seja, já não se olha mais o entretenimento somente como... Ah, vamos na festinha ali dos caras. Não, vamos ver que negócio é esse. O que, que gera de emprego? O que, que tem de impacto sustentável social? Que que, o que, que, o que, que gera financeiramente aquilo ali, direto e indiretamente? Então, assim, eu já tive uma. Aí comecei algumas festas. Eu lembro que eu fiz uma festa chamada RJ, depois verão na laje. E aí nasce a tardezinha no meio disso. A tardezinha um projeto que ela nasce, meio. Eu e o Tiago, a gente pensa tomando um vinho na casa do Tiago. O Tiago tinha recém-casado com a Fernandinha. E a gente começa da a tomar um vinho... Da onde vem a amizade de vocês? Já perguntaram aqui também. Vem através do da Fernanda. Da a Fernanda? Fernanda, eu já, obviamente, conheci o Tiago desde a época do Fama sem ter a menor ideia que nos tornaremos amigo, amigos um dia, mas eu fazia uma novela com a Fernanda Tititi ti, ti, por acaso. E aí eu lembro que a Fernanda é, recém solteira, ela falou assim para mim, lembra aqueles ensaios que tinha do Exalta no Monte Líbano, no Vivo Nossa, Rio? Eu ia em todos. Eu também em todos. E aí a Fernanda falou que queria sair. A gente gravando, eu falei, Fernanda, hoje por acaso tem um ensaio do Exalta. É, no Monte Libro, né? Ela falou, pô, é. Eu falei, é. Fernanda pagou de eraça. Eu ia muito pro Monte eu Libro. Eu também, não. eu morava. Eu morava é. ali. Pra e aí tudo. eu levei Fernanda, enfim, apresentei ela pro Tiago sem saber. Eu entrei com. Ah, você que apresentou os Apresentei, dois. como eu tava no camarim, me convidaram para ir no camarim para cumprimentar os artistas. Eu que não legal. conhecia o Pericles, ninguém, mas eu conheci naquele dia. Apresentei ele a Fernanda como se eu conhecesse o Tiago, saí dali, corta para eles na Bahia, eu de novo juntos os dois, enfim. Ficaram juntos, beleza. O que eu quero dizer é o seguinte. É, nasce a nossa amizade muito mais pela Fernanda, porque apesar de eu ter feito isso, depois eu sumi. E aí eles começaram a namorar e a Fernanda falava pro Thiago: você precisa conhecer melhor o Zulu. Você precisa conhecer. E o Tiago disse quando ele vem me conhecer, ele fala: Cara, eu já gostava de você, que a Fernanda falava muito de você, que é uma amiga querida, né? E, mas ela, a, a amizade da gente ela se fortalece muito depois, por, por identificação mesmo, que a gente se parece num monte de coisa. Eu, Vocês Thiago. parecem irmãos, assim. E somos mesmo. Tiago é um irmão que a vida me deu. Mas pra você ver que nada é por acaso, né? Mas não é. Como é que a vida faz as coisas assim, bem Fernanda, e não, você tem que conhecer melhor ele. É, isso é muito doido. E, e o Tardezinho, eu lembro que começou pequeno, né? Começou ali no Beat Club pra é. 1.200 pessoas, Thalita. Pequeno por o que é hoje, né? É. Mas é, eu é, que isso eu é muito no Club. doido. Quis não era pequeno, né? 1.200 pessoas e é exente, gente, gente Já pra cacete. É muita coisa. Mas hoje a gente, o Parque Olímpico foram 80 e tantas mil pessoas. Gente, Parque Olímpico. Que eu sei que eu te dei muita dor de cabeça. Eu Parque sei que Olímpico, eu sou mandou, Você me ligou para me xingar. Que, aliás, inclusive. eu queria curtir. O, é. o, eu, eu tava. Eu te, a Catarina tá aqui, eu tava lá. A gente entrou dez vezes no Parque Olímpico. Na hora do evento, assim, antes do evento, agora, durante o evento sabe, que eu fiz, fui pra casa dormir, porque eu não aguentava mais. Exausta, né? A pessoa <laughs> não, já não tinha. Não conseguia. Pé, não tinha Tava pé, né? Tava desde o dia anterior, né? Vendo o trânsito e falando com o morador, aliás, várias reuniões. É bom a pessoa também que está aqui assistindo saber do bastidor, né, uhum, Rafa? Porque claro. você, por exemplo, teve que ter a interface ali da tua equipe, que é imensa, com a prefeitura. Nossa, foi uma coisa. São da vários gigante. órgãos. É uma trabalheira danada. É trânsito que você tem que ver. É Qual é o batalhão que está na área. Como é que vai ser. Se vai precisar aumentar efetivo, se não vai. Se vai ter bloqueio, se não vai. E foram 80 mil pessoas, é, né? mais 80 de 80 mil pessoas. pessoas. 84 mil pessoas. E aí... e aí você tem que ver o transporte público. Você Tudo, tem que... né? 360. Tudo. Porque é um grande evento que está acontecendo que para a cidade. E aí a gente está falando dos hotéis da região... Todos ocupados. Sim. É, e aí, aeroporto, um caos que as pessoas estão vindo. E aí, aproveitando mesmo, Thalita, eu sei que eu, eu sou muito seu fã mesmo, mas eu acho muito importante falar isso. A importância que teve a sua atuação ali. É, eu sei que isso fez muita diferença. Eu lembro que eu vi um vídeo seu, igual uma louca, de batedora no na rua, rua, tirando no meio da rua. É, porque é isso, assim, todo mundo comprou o nosso barulho. Sim. Porque, eu, eu costumo dizer, se a, se a prefeitura, na ocasião, não compra o nosso barulho ferrou a gente não ia ter o metrô rodando na, fora do horário é. como rodou a gente não ia ter os bate... a gente não ia ter aquela, a, os, os limites que vocês fazem, as, é barreiras. as barreiras então assim todo mundo envolvido mas envolvido para cacete para que o negócio acontecesse e foi mágico sabe foi muito legal eu lembro que eu saí depois de tudo passou quando eu olhei do lado de fora eu falei isso com você depois é, não tinha ambulante ali. Não é que a gente não queira que eles não estejam. Mas tem que ter um lugar para eles. Não, pra mas que tem que ter o, o cuidado também. Cuidado. A gente tinha. Eu lembro que a gente rodou muito, né? A gente proibia a garrafa de vidro, uhum. óbvio, né? Por motivos óbvios. E as pessoas insistindo em vender ali com garrafa de vidro, e a gente pedia pra sair. Claro. Porque tem, tem os ambulantes cadastrados, né? Então, assim, a gente pedia. E era um trabalho. Porque eu tem imagino. gente que vai pra briga e a gente fala: gente, a gente não tá querendo prejudicar ninguém, mas a gente também não quer que tenha acidente. Quebra uma garrafa. Mas não você dá. era muito braba, Thalita. Tá? Não, mas, é. mas mulher, né? Você imagina, a não, mulher vou... chegando. Mas rapaz, eu falo essa menina não pode ser braba assim, não. Que isso? Não, mas dá mas trabalho. Tem que né? ser. Eu lembro, eu lembro é, no dia do Tardezinha. Que me ligaram e falaram assim: o trânsito está aqui no pedágio da linha amarela. E eu e tava, tava ali no meio. Tava. E eu tava ali no meio da rua. E lógico, a gente tem um centro de operações ali na prefeitura, é uma coisa organizada, mas é óbvio que, com a quantidade de pessoas chegando no mesmo horário, uhum. tava um trânsito. E aí, quando o cara me falou, que foi até um amigo, falou é, que tava o trânsito no pedágio, eu liguei para o presidente da Sete Rio, que a gente já tinha tido várias reuniões. Falei, cara, a gente tem que evacuar de alguma forma esses carros aqui. E aí eu lembro que a pista central tava bloqueada, só as laterais que estavam abertas. Aí eu lembro que teve isso aí, que eu, que eu tenho até vídeo mesmo. Eu abri, eu fui lá, eu falei, gente, não, mas a gente precisa da autorização do presidente. Eu falei, não, a gente vai abrir agora, porque eu não ia prejudicar em nada. Claro, eu fui lá abrir a pista central. Aí, em 10 minutinhos, deu aquela evacuada e tal. Depois a gente fechou de novo. Então, assim, é bom também ter o olhar ali tal, tá o é. tempo todo ligada Que tu tinha, né, meu bem? E, e tem, eu te... né? E eu tenho certeza que você, dentro do evento... Porque eu vi a loucura que é, né? A gente entrou várias vezes tem a questão do, da segurança de dentro do evento uhum. tem a questão dos bares não muita coisa eu lembro que a gente passando a gente falando onde é que é perguntavam tudo para mim eu falava gente isso eu não faço a mínima ideia onde vende a ficha onde é o caixa onde não sei o que é onde tira a bebida <laughs> isso aí para vocês deve ser um trabalho enorme tem que ter uma equipe imensa é, né é que você estava falando muito bem dito aí dos bastidores porque quando a gente vê o resultado final às vezes a gente dá uma deletada de, para chegar naquele lugar as pessoas não têm ideia não né? tem ideia muita coisa aconteceu e, e a gente e a gente está falando de um movimento muito grande de pessoas de uma equipe muito coesa e era, o, e era a primeira edição da temporada sabe talita então tinha um desafio muito grande ali essa data está marcada na, na minha vida primeiro de abril de 2023 foi a retomada da tardezinha numa turnê que seria gigante que agora a gente está na reta final faltando cinco edições para acabar é, uma temporada de sucesso, mas essa primeira tinha que ser foda, sabe? É, obviamente tivemos alguns problemas internos ali de operação e tudo mais, mas o evento mas foi. Acho que serve pra melhorar o próximo. Total, e foi o caso. E foi mágico, né? Eu lembro que no final, não sei se você vai recordar, caiu uma chuva que eu não. Uma pancada de chuva, mas que foi na, literalmente na última frase, não foi na última música. Foi na última frase do Tiago. Lavar a alma, né? Lavar a alma. Então, assim, quando o negócio rola, é, as pessoas entendem aquilo ali. Porque ainda tem isso. Quando chove em determinados eventos, as pessoas querem culpar o dono o produtor, quem tá fazendo. Mas calma aí. Essa... Esse negócio a gente ainda não domina, não. Pelo contrário, né? Quem dera se a gente pudesse segurar muitas vezes a chuva para o evento rolar. Mas, assim, é, é um movimento muito grande interno de uma equipe muito, muito qualificada para fazer um evento como a tardezinha acontecer. E aí, no final, a gente vê o quanto que as pessoas gostam daquilo ali, né? Enquanto o, o carioca é pagodeiro. e acabou sendo só para terminar isso, assim, a tardezinha do Rio talita, ela foi uma tardezinha é, nacional. Ela não foi pro carioca Sim. somente, entendeu? Então veio gente de tudo quanto é canto. Eu sei. É... Isso é isso, você sabe. <laughs> Acompanhei, acompanhou, Tem alguém que né? sabe é você. Então você ficou, não ficou pro show? Catarina foi mais forte que eu. Sambou. Ficou lá. maravilhosa. É mesmo? É? A Catarina, lá ela, ela trabalhou Animada, porque a gente, né, a gente. A gente Porque a gente. Foi no sábado foi no domingo? Sábado, foi no sábado. sábado. Na sexta, a gente tinha trabalhado até muito tarde. Até lá? tipo. Não, é, não, também lá, mas assim, durante o dia fazendo outras coisas. À noite a gente foi para ver a operação dos ônibus, o terminal do ônibus ali e tal. A gente saiu de lá às 11h30 da noite. Teve reunião dentro do Parque Olímpico, teve reunião no centro de operações, aí aquela trabalheira. E a gente acompanhando também tudo pelas câmeras, a gente tinha um mini centro de operações dentro do Parque Olímpico. Ah, é? Também, sim, sim. Da prefeitura? Sim, da prefeitura, ah, com maneiro. várias câmeras, a gente via o terminal, via como é que estava, é, mesmo até no celular dava para ver como é que estava ali aquela calçada do Parque Olímpico, tudo uhum. a gente acompanhava. E as outras câmeras também internas naquelas ruas ali de dentro do Rio 2, a gente uhum. tinha acesso àquilo tudo. Inclusive loucuras já acontecem, tipo, é, a gente tem um, um acesso ali... É, do condomínio em frente, o Rio 2, tem um acesso que dá para uma comunidade chamada Asa Branca. E aí a gente colocou, a gente chama de New Jersey, que são blocos de cimento, que é impossível você mexer aquilo ali só com, com um guincho mesmo. E aí a gente colocou para não ter acesso de carros, né? Para o pessoal não cortar caminho e tal. O, o, os caras, assim, as pessoas inventam tudo, né? Conseguiram tirar dois blocos do lugar assim. Estavam cobrando para as pessoas passarem ali para cortar caminho. Cobrando Cobrando dinheiro. Não, porra, aí é foda. Dinheiro! <laughs> aí, falei, Ai. aí a gente viu na câmera os caras. Eu falei, gente, tiraram os blocos do lugar ali, como é que tá aquilo? Eu lembro que eu fui até o local com o Luiz Pessoalmente lá, e aí os caras cobrando 10 reais pra passar pelo local. Aí, o ser humano não tem limite. Falei, que loucura, okay. gente. Aí eu falei, gente, aí eu falei. E tinha gente. Pior é que tem gente pagando. Mó né? galera. Não, mó galera vagando. Mó galera vagando pra fugir do trânsito. <laughs> que também não tava nada assim demais. Eu falava, uh -huh. gente, o ser humano ele tem que ser estudado. E aí eu lembro que a gente teve que chamar um caminhão pra botar de volta os New Jerseys. Isso. Antes de começar o Tardezinha, Caramba. sabe? Olha que loucura. É, e um evento diurno que começa cedo, né? Carita? Sim, aí a gente chegou lá muito cedo, e aí aquela coisa, um sol danado, eu no meio da rua e tal, de colete. E aí eu lembro que tinha uma galera que falava: não, vai ter aqui, tem camarote, tem não sei o quê. Aí eu tava com a pulseira que eu podia acessar Transitar tudo, a qualquer né? Lugar. Eu transitei muito antes do, de tudo. Olhando, vendo como tava a entrada, a saída, quando abriram os portões. Uhum. Só que aí, na hora que abriu e co começou, quando começou, eu lembro que eu virei pra Catarina, pro Mariano, que também ficou, né? Luiz também ficou. A minha equipe ficou, mas aí eu. Meteu o pé. Falei, cara, eu acho Eu falei, gente, eu não tô aguentando andar mais. A minha não, panturrilha... E ali, e ali é, é, qualquer coisinha, tu anda pra anda cacete. Eu ando muito, é um espaço enorme, enorme gente. É, era igual o Rock in Rio, foi é, igual o Rock in Rio. As a mesmas dimensões. A operação foi do Rock in Rio. Exatamente. E o Rock in Rio também, tá? Eu também trabalhei no Rock in Rio. Deus, tenho certeza. E eu não aproveitei nada. Eu fui... Sabe qual foi o show que eu assistia? Da Ivete Sangalo, que eu falei, ah, eu quero ver Ivete. Aí pra você ver que doido, né? Um festival internacional Gigante, que né? eu queria era Ivete, eu só assisti Ivete. Aí fui com o meu marido ver Ivete e o resto eu só trabalhei. Não, não conseguia nem. Às vezes eu entrava até a noite no Rock in Rio não conseguia olhar pro palco. De tanta coisa para fazer, não sei o quê, rodando aquele estresse todo. É muito louco. E aí né? as pessoas acham que você só sobe no palco ali e fica de cantando. Bonita, né? com... é, e você é, também, é. né? Você e Tiaguinho ali <laughs> acham. É. Eu lembro que eu falei com você durante o dia. Uhum. Eu lembro que eu brinquei e falei... Olha, tô, tô, tô tendo um trabalho da tão sol do caramba aqui. Aproveito esse espaço para pedir desculpas, Caleta. <laughs> eu Não nada, sei que a mas, gente aprontou mas muito. Mas depois que acontece, é muito maravilhoso. É, eu muito imagino Para vocês. Porque eu vejo vídeos seus, nossa... É, muito legal mesmo, Ali assim. em cima do palco, cara, como é assim? Quando eu subi para chamar o Tiago, né? Na tardezinha, a gente tem essa mecânica de eu chego primeiro, preparo o terreno ali pro Tiago brilhar, né, com aquele talento e carisma dele. Quando eu olhei Talita, eu falei: "Meu Deus do céu, era um mar de gente". Mas muita gente, e você a tinha tinha visão lá 360, 360 né? 360, o palco é do é no meio, né? E era uma tinha a transmissão ao vivo do multishow, então teve Sim. todo um cuidado que a gente tinha para que antecedia, não foi um dia comum de Zulu deu a hora, sobe no palco. Não, tinha uma coisa de pôr, qual é o tempo? Transmissão ao vivo agora, vamos embora. Quando eu olhei, eu falei: Meu Deus do céu, que sensação maluca que é! E eu pensando depois, quando eu abracei o Tiago, quando ele sobe no palco, eu falei: Irmão, vá lá! Mas imagina para ele que canta, né, Talita? assim, E ele tem muita música de sucesso. E aí aquele tanto de gente cantando as músicas dele, deve ser muito louco ser cantora. Se assim. eu falo pro o Tiago sempre, eu falei: Irmão, deve ser uma loucura ser. Ah, mas você. é energia, né, que recebe do público, é, né? E ele é incrível também. Ele é um menino, que menino legal, Talita. Tiago é um meninaço, um cara do bem, bom coração, talentoso. É outro simples, sabe? Nada disso para ele é... Ele faz disso. Não, é o trabalho dele. Não, ele se é um diverte, operário né? mesmo. E se diverte, muito, né? Muito, pô. Se diverte, se diverte, muito, né? Se diverte. é muito doido isso. A gente tá numa batida de quase todo final de semana. Foram 30... Estão sendo, né? Serão 30 edições. Mais as internacionais, que foi Miami e Portugal. E é louco porque é, eu tô vendo o Tiago todo final de semana, praticamente. De abril para cá. E aí semana passada a gente não teve tardezinha, nem retrasada. ganhamos dois dias de folga e agora a gente vai até a reta final do ano com tardezinha, mas a gente, eu sinto saudade desse processo com ele ali. Porque eu chego antes, eu vou pro camarim, a gente bate papo e tudo mais. E o Thiago é muito, meu, agido, nós somos muito amigos. Então a gente além de atualizar a fofoca, que a gente faz porra, fofoca e muito. Óbvio, né? Os homens fofocam muito mais que a mulher. Isso aí... É... Segura, ligado? Eu acho, eu não, acho. Não, segura -se. eu acho, aí, não, segura. esse Eu acho. Isso aí, mas não tem a menor <laughs> possibilidade. Vocês a têm gente... a pose de que não fofocam não, mais que a gente. Não, Não, mas eu vou te falar de verdade mesmo. Isso é, é assim, desprendidaço de qualquer pensamento que eu... eu inclusive, eu exercito isso mas eu acho que são vocês e não é a fofoca pejorativa é, a gente, não tá eu acho que a gente vai no detalhe mais e vocês, né? é, vocês exato aí é o copo <laughs> é a taça aí a água da taça e quem fez a taça olha fulano que fez a a gente não a gente porra essa água tava boa né tava ponto partiu vocês vão para fundo do negócio. Ou seja, vocês fofocam para cacete. É, a gente vai no entendeu? detalhe, falando mesmo assim, legal, né? você fala, aí, fulano, como é que foi? foi? Não, ela é incrível. A mulher é. fala, mas e aí? Como foi? Exato. Mas como foi? Como é que, como, como é que foi o início? A primeira frase. Exatamente. E a última, isso. e durante. É. Mas é bom, a gente atualiza tudo e o barato da gente poder ter criado isso junto, sabe, Thalita? Porque é meio que um filho que a gente viu nascer e hoje ele já tá. Adolescentes, a tardezinha hoje é uma coisa muito madura. As pessoas têm uma paixão muito grande pelo, pelo pelo projeto. As pessoas amam, sabe? Tem uma expectativa. E como a gente abriu venda um ano antes, o cara que está indo em Porto Alegre sábado agora que vai ter, esse cara comprou em outubro do ano passado, ou seja, mais de um ano ele está esperando. Isso é foda. Eu acho muito legal, né? Não. E, e eu lembro quando vocês é, fizeram aqui no Rio, é, não tinha mais ingresso. Tinha esgotado. Tinha esgotado e eu lembro que todo mundo. Era, era Outra coisa que me estressou muito, né? Como eu tava ali. Ali de no frente, action, na né? operação, uhum. as pessoas achavam que eu tava com 100 ingressos no bolso. Que tem isso? As pessoas têm certeza que certeza. você... Certeza! <laughs> o meu pai me ligou, Rafael. <laughs> o meu pai me ligou. Catarina Preciso de 10 ingressos. <laughs> isso é eu maravilhoso, fiz isso, eu isso é essa maravilhoso. gargalhada. Aí eu, eu gargalhei. Eu falei, o que você tá entendendo? Então sol de 40 graus, <laughs> nem eu vou ficar pro show. Isso é muito bom. E as pessoas acham mesmo, deve acontecer muito com você, é. de, né? As pessoas confundem, né? Tipo, ah, é meu amigo, 100%. meu brother, mas oi, Não, da... Aline, me perdoe se ia falar, né? Não, mas as pessoas devem fazer isso, né? Muito, pô. Aline, teve Foi a tarde a em Floripa. Sofrer muito. Não, teve a de Floripa, ela falou quando acabou. A gente voltando pro hotel. Na real a semana que antecedeu e tudo mais, a Aline tá aqui morando, mora aqui no Rio. Todos então os amigos ligava, ela falava, Pô, por gente que não me liga, não sei quanto tempo e de repente manda um oi sumida. <laughs> Literalmente um ela oi sumida. Ela viveu isso, ela viveu isso. Quando Com ela certeza. chegou no hotel, pós tardezinha lá, durante ela já tava no nível de estresse, nível. Rio? Quando acaba, ela falou: eu não quero mais. Eu falei, isso é pra tu ver o que a gente passa, porque tá na tua terra. Então, assim, as pessoas têm certeza. E sim. olha que você tem propriedade, que você. Pô, você é minha mulher. Ou seja, você é minha esposa. Mas imagina. Você se... tem propriedade, você tem liberdade pra convidar alguém? Claro sim, que tem. Sim. Mas as pessoas têm certeza que aquilo ali é assim. Ah, me dá cinco ingressos aí. Porra, cinco ingressos, aquilo, aquele papel vale alguma coisa. Sim. E tem gente que precisa. A gente precisa vender aquilo ali para sustentar lógico. e resolver o evento, né? Não, você tem quantas é. famílias trabalhando no evento muitas também? Muitas, pô. Muitas. Eu, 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 eu não lembro, assim, mas eu. Não lembro a vez que eu te chamei para te pedir ingresso para coisa. E pode, né, Thalita? E, e não, deve mas, mas pela assim, nossa relação de amizade. Mas então, mas a gente sabe o quanto que é, é complicado. Pô, você é um cara que conhece todo mundo, fala todo mundo. Eu me boto no lugar da pessoa uhum. e aí eu falo para vocês se coloquem no lugar é. do artista, do produtor, do, do cara do evento. Se coloquem no lugar, porque as pessoas vão assim, né? Sem. Eu acho que o Rio é um pouquinho pior. No Rio é muito pior. O eu Rio acho. É eu tenho certeza. O eu Rio. tenho certeza. Eu vou falar As pelo teatro. As pessoas não gostam de pagar no Rio de Odeiam, Janeiro. Odeiam. E aí se tiver que pagar, não vão. É. Mas o cara pode pagar. <laughs> pode, ele pode. tem para pagar, mas ele quer receber, ele quer o convite. No é teatro, Thalito, tá o teatro é foda porque o teatro a gente não tem. A gente precisa cobrar o ingresso, porque o teatro ele vive do ingresso. Pouquíssimas peças são patrocinadas. E aí, irmão, tá em cartaz, pô, topo, pô, vamos lá. Pô, coloca na lista aí. Eu falei, irmão, então, deixa eu te explicar o um negócio. Se eu te colocar na lista, eu tô te dando a única coisa que eu tenho pra vender, que é o meu ingresso, sabe? E o teatro é tão difícil, Dificínimo. né? Eu tenho tantas amigas, atrizes tal. Eu sempre tive Perrengue essa noção. Que a gente passa. É difícil Você sabe. a pessoa ter noção. Pois Eu é. sempre tive essa coisa, ó, oh, vou te assistir. Eu ia na surpresa também, sabe? Exatamente. Isso é maravilhoso. Os meninos, né? Amigos e sócios também lá do Camarote Rio, são meus sócios na tardezinha, enfim, o Liporaço, o Renan. É... E o já me deu muito trabalho também, gente, é, Ele evento. é de dar trabalho, mas ele é muito especial. <laughs> muito querido, muito Eu querido. amo, com todas as minhas forças. E é muito louco, porque ele uma vez falou num, num papo, assim, dos sócios. Eu não sou sócio do Camarote, mas eles são muito meus amigos. Eu sempre participei ali de perto. Ele falou, cara, se a gente der cinco ingressos do Camarote Rio, a gente está dando 10 mil reais. Isso eu estou falando na largada, que o ingresso Sim. custa dois. Mais perto do Carnaval, custa mais. Vai pro... Então, assim, triplica. 10 ingressos, a gente tá falando de 10 mil reais num lugar que tem limitação de gente. Então, assim, é se colocar no lugar mesmo do é. produtor. É um exercício que a gente precisa saber, sabe? Porque fazer mesmo, precisa fazer esse exercício de. de, de... Opa, peraí, isso aqui tem um preço, tem um custo. E para levantar esse circo aqui, custa caro. Eu tenho que prestigiar, no mínimo, tenho que pagar por isso. Mas o Rio, assim, parece uma afronta. Quando você diz que o cara tem que pagar. É isso. O cara fica puto. Carioca é difícil, carioca ca... é complicado. É mal carioca. acostumado. Carioca é tudo assim, a praia é de graça, tudo tem que ser de é. graça. Eu amo carioca, <laughs> mas a gente é foda. Eu sei que é, eu sei que somos. É... Olha, eu vou te falar, as pessoas. É muito engraçado. Hoje, eu juro por Deus, eu te mostro o meu WhatsApp. É... O rapaz da manutenção do meu prédio me mandou pedindo ingresso pro Flamengo e Bragantino. Não sei, uhum. não entendo nada de futebol. Dia 20 e tal. Por que, que ele me pediu? Eu não sei. Nunca dei ingresso no maracanã para né? ele. Nunca trabalhou na Sudeste, <laughs> Nunca... Né? <Tenho> nada. <laughs> eu não entendo nem, de... nem time eu tenho. Então assim <laughs> ele me mandou hoje de manhã. Aí eu mandei pra ele, Wagner, o nome dele vai Wagner, vou tentar. É, mas já te adianto. Pois é. Não estamos trabalhando com venda de ingressos, nem com. Mas assim, são muitas. Então, assim, o carioca, ele é assim, ele vê que tu é. conhece alguém. Já era. Pô. Depois desse podcast, eu tenho certeza que os próximos Tardezinhas, as pessoas vão achar que eu tenho 300 ingressos. Eu não é. tenho dúvidas que vão dizer que você é sócia da tardezinha. Cara, aí vai ser aquela. Fa... Não, <laughs> e detalhe, as pessoas ficam pé da vida, né? Porque é, eu tô quando te você. Acho que falando, acha uma falta, pô. Você também dizer o não é um exercício. Você deve ter. Eu, eu e na é minha vida tive. Né? É, eu, eu tive que exercitar isso em mim, em dizer não para algumas situações e não sofrer com aquilo. Uhum. E não sofrer que aquela pessoa vai ficar. Vai te olhar assim. A idade não ajuda também, Thalita? Também, né? também Porra, eu acho que essa coisa, eu mais novo, não falava não. Agora o não tá aqui, tá? Ah, não, não. E tá tudo bem, eu volto para minha casa bem. Sabe? Mas não é uma coisa natural. Eu falei assim, mas não é. Eu sou um cara. Não é fácil para mim, mas hoje eu digo com uma certa uma... frieza, sabe? Mas é eu preciso exercer. O não é importantíssimo, pô. Sim? Importantíssimo, mas eu acho que a idade ajuda muito. Sabe, porra, tenho 40 anos e sabe, sim, já disse muito sim, hoje não. Inclusive para trabalhos, tá? Inclusive, pra trabalhos, assim, na televisão. Eu escolhi fazer. Eu escolhi, não. Não é que eu não queira mais fazer novela, pelo contrário. Eu adoro novela, mas eu tenho milhões de outras coisas, sabe, Thalita? É, tem uma pergunta aqui sobre isso, mas a hora que você quiser. Já... Primeiro eu vou chamar nosso patrocinador que também eu tenho é. que agradecer. Quem enche o bolso eu da Talita tenho... de dinheiro, <laughs> é isso. tomara que pingue alguma eu coisa. Eu tenho que agradecer a Moedo, tem que chamar a Moedo porque tá desde o início aqui é, o dono, lá o Elinho, né? Uhum. O filho do dono que é um grande amigo meu parceiro, que aliás também vocês podem. Eu adoro linkar pessoas. É, a moeda é referência no mercado, você vai da decoração, é construção, tudo que você faz. Eu vi que você fez obra. Gigante. Com certeza você alguém teu comprou lá ou você Compro comprou mesmo. lá. É óbvio, porque é referência no mercado, tem mais de 30 lojas, tá mais de 50 anos no mercado. Pode comprar pelo WhatsApp, pelo televendas, tem um código de barras aqui, não, um QR code, código de barras, eu fui, Sabe fui que na, é? like, fui, é na, conta. Você fui você foi lá na conta, fui de luz de <laughs> Tem um QR Code aqui do meu lado, pode apontar aí, você vai entrar direto no site, não comprem que nem eu, errado, que eu comprei outro dia um lixeira pro meu banheiro, chegou a desse tamanho, tinha uma que lixeira... ser de, eu não sabia quantos Dá litros com urbe, eram, né? que é que tipo chegou, isso, né? chegou um container, mas tá lá, tô usando. <laughs> então o Amoedo tá sempre aqui, o Elinho é super, é um moleque novo também, novo, tipo a gente, 40 é. anos, mas e a ele tem menos. A gente agora anos. se intitula novo, pois né? Pois é, né? Eu tô é. super me achando. Mas ele é um cara que trabalha pra cacete. É um super convidado até pra vir aqui já, porque ele é super referência. Acho que, que, que aqui a gente. Não, a Moedo dispensa comentários. Traz pessoas de referência. Obrigada, a Moedo, pelo voto de confiança e pelo din-din. Olha aí, ó. <laughs> isso, Tô falando. Isso é importante, né? Opa! Mas voltando aqui, cara, tem uma galera aqui: Vinícius, Regina Gervásio. Minha mãe! Ah, é... Regina Gervásio, minha mãe. Sua mãe! Mamãe interage, tá? Dona Regina. Esquece, mamãe super interage. Internet. Mãe. Te amo, mamãe. A minha mãe já foi ela... um casamento hoje, um calor Minha amigo, mãe tem dificuldade. É mesmo? Casamento hoje? É um momento. Nesse do nosso calor. Casamento... Completaram 10 anos de casal e meteram um outro casamento. E hoje não fez calor em Niterói, é... não, né, mãe? <laughs> ah, meu Deus. Hoje foi tranquilo, pô. Dona Regina passou um calor <laughs> hoje. Foi mesmo. É, tem aqui CR, a Glauci, óbvio, gláucia maravilhosa. maravilhosa. É, Cristiane. Aí, uma pergunta que já fizeram aqui, que eu ia. peguei o gancho do que você tava falando. Você falou que consegue hoje dizer não, inclusive para trabalhos. Aí uhum. perguntaram como que é essa coisa do de você ser ator e ser empresário. Tá uhum. valendo muito mais a pena ser empresário? Você diz não pro ser ator ali. <coughs> Fala boa. a verdade. é isso aí. Frase polêmica, ela, ela gosta de polêmica. Tá valendo mais a pena? <laughs> Ué, mas é isso. Mas a sua origem é ser ator, mas aí. É. é claro. Financeiramente, sem dúvidas, é, ser empresário é infinitamente mais interessante. Não tem. Está meu... ganhando muito dinheiro. Não, nem é. Trabalhando Resumindo. mesmo, trabalhando. Não, eu sei, tem muito trabalho, mas a gente tem que brincar, né, gente? Não, mas... Eu vi que rolou uma cobertura maravilhosa, a né? A vida tá legal, tô Thalita. Eu vi, eu vi, eu mas vi. Mas não tem nada Calu, dentro, Calu é, pisando na barriguinha dele, piscininha ali e <laughs> tal. Thalita tá vendo tudo, rapaz, Limpeza, parceria com limpeza. É, de... JGM, beijo carinhoso para eles. JGM e tal. É, mas a verdade é que... Quarto de Calu também que eu vi, vi na época. Quando quarto fizemos, de Calu, Aline é... es é, escolhendo tons terrosos para o Quarto Rapaz. de Calu. Nada tá passando aí, não, Nada tá, Internet é fogo, gente. Vocês estão ali expondo, a gente tem que. Ué, é, eu também sou Invadem um de a minha coisa vida, não invadir a tua. Eu sei muito de você, Porra. querida. Então, então assim, estamos a gente vê. Falei, tons terrosos. A Aline quis tons terrosos com é. guarda de calor, super chique, né? Mas é. aí o cara pra criar aquilo ali, né? Pra fazer Porra, um quarto é. o de menino. menino acostumado eu... indo no azulzinho, no verde. <laughs> largamos um tom terroso <laughs> pro cara. Cara, cara suou camisa, não tinha referência nenhuma. Né? No tinha. tem um leão aqui que tem uma juba terrosa, cabofim. Mas... Aline, a Aline é super criativa, é, né? Ela é eu, eu vi, eu vi essa postagem, eu falei: caraca, o cara quis um tom terro... tons terrosos no quadro". Mas ficou lindo, lindo, eu vi. A gente brinca porque tem hora que a gente fala: "Cara, a paleta do do Calu de roupa é meio que o que a gente usa". A gente adora. Então tem hora que a gente fala, calma aí, mas ele é um bebê, ele tem que ter uma coisa mais colorida <laughs> também. Porque a gente vai entrando tudo na nossa linha, na que nossa a gente moda, mostrar, né? na nossa moda. Exatamente isso. Mas assim, Talita com relação a essa vida dupla, né? De, ali me dividir entre ator, apresentador e, e, e empresário. É, hoje eu tenho uma atuação muito grande, né? Enquanto, enquanto empresário. Eu tenho uma, uma construtora, uma incorporadora. É em Pernambuco, em Recife, que é a Dui. Eu quero que você fale disso porque eu ouvi. Claro. É, é carneiro, é, né? A gente que teve, constrói né? na muro alto pra muro alto, porto de galinhas e carneiros. A gente está chegando agora em Maragogi para ano que vem também. Sim. Hoje nós estamos com oito obras, oito canteiros Nossa. de obras já acontecendo e tal. A empresa e a obra realmente é um negócio assim. É... Eu boto O ator de um lado e a obra do completamente outro. Completamente diferente, exatamente. Totalmente. Mas eu costumo dizer que o que me levou, o que me leva para todas as coisas que eu faço é, para além da, da, da arte, foi, foi o Rafael, ator. Então, assim, as portas que se abriram para mim foi por conta da minha carreira de ator, Sim. que eu amo e que eu nunca vou abrir mão, tá? Eu nunca vou abrir mão de estar em cena. É, hoje, se você me perguntar, e no... não é que vale a pena ou não, não é grana, não é sobre isso, não. Por é, fazer uma novela, a novela hoje leva entre início de processo e final, porra, um ano, vou arredondar para um ano. É uma um dedicação muito, muito. Que é maravilhoso, intensa, né? só que hoje eu tenho outras coisas. Então. Pra mim, o processo tem que ser mais enxuto, sabe? Eu acabei de fazer. É, fiz uma, duas temporadas de uma série na, na Netflix, que ele me demandava. Comédia, não é, foi? A sogra que te pariu, exatamente, sim. com o Rodrigo Santana. Me demandava três meses, entendeu? Ou seja, três meses é incrível, porque é o tempo que eu consigo estar ali dedicado àquele trabalho. <coughs> e ao mesmo tempo, dedicada à minha empresa em Recife, que eu vou semana sim, semana não, semana que vem, eu já estou indo de novo, volto e por aí vai. E agora o programa que a gente vai apresentar também, ou seja, eu preciso ter tempo para fazer minhas outras coisas. Amo novela, tenho muita gratidão por todas que eu fiz, pelas emissoras por onde eu passei. Só que hoje, para eu fazer uma novela, tem que ser aquele projeto, sabe? Que você se apaixone. Que eu me apaixone, que eu sempre sonhei em fazer. Fora isso, realmente, eu prefiro deixar naquele cantinho ali guardadinho, feliz que eu tenho vários amigos que estão lá, mas muito feliz também de ver um movimento, como você mesma falou, de atores que estão... Olhando para outros lados mesmo, sabe? Primeiro que o streaming chegou de bicho. A gente tá falando de Globoplay, tá falando de, de Amazon, a gente tá falando de Netflix, a HBO agora que tá vindo com uma novela nova, Sim. Dona Beija, primeira novela. É... Nossa, é minha mãe assistiu Dona Beija. Pois é, maravilhoso. Um grande amigo meu é um dos protagonistas lá também. Então, assim... é. Tira também esse lugar de que só a Globo fazia. Hoje tá todo mundo fazendo. Tem muita ramificação. Muita ramificação. E o ator hoje entendeu que, porra, peraí, eu tô aqui em cena, mas, pô, será que não é legal me calçar ali de repente com outro negócio? Porque a nossa profissão ela é muito assim, sim, né? Sim. Hora você tá, hora você não tá e não tá mesmo. Sim. E aí você não consegue fazer uma reserva. Porque quando você acaba o trabalho, você tem que resolver toda a tua vida do patamar de vida que você atingiu. Enfim, então assim, e eu sempre flertei no lado empresarial. Por isso que, para mim, é, eu, é, isso é muito fácil na minha cabeça. Mas, por muitas vezes, eu precisei responder perguntas do tipo, e aí, largou a carreira? Não, gente, eu não larguei. Não, eu vejo muito você como ator, você no tardezinha. Uhum. Você trabalha com o teu Exatamente. lado aí, apresentador. Na minha empresa. Nossa, você tem ali. A... Como Exato. você falou, teve a transmissão ao vivo pro Multishow, você tá ali. <laughs> Se você não tivesse o teu know-how de, de TV, Total, você Thalita. não ia apresentar daquela Total. forma. Total. É, não é uma mágica, né? Não é mesmo. É conhecimento, na... né? 100%. E na minha empresa, eu tenho o olhar artístico do negócio. Porque tem coisa que, sei lá, para provar um, um layout, para provar, sei lá, discutindo com os arquitetos sobre um, um empreendimento X, a planta YZ. Eu levo muito do meu olhar da arte. Sim. E a minha perfumaria, tecnicamente, muita coisa eu não entendo ali. Porque o meu lugar na empresa é um lugar de empresário, de dono do negócio. É, e eu não tenho mesmo que saber do, do engenheiro. Afinal de contas, eu tenho um, empresa, um, um sócio que já é engenheiro. Sabe, o, o meu outro sócio é jogador de é ex-atleta de futebol. Piorou, né? Ou seja, a gente tá ali com o olhar da, da, da relação, dos relacionamentos, que no final das contas, é, nada é feito sem relacionamento. Você sabe sim, muito bem disso. Sim. A gente conhece muita gente. E de hum. hoje, ali, quando eu tava chegando ali, eu falei, ali, então, mas eu vou precisar, o pai do fulaninho é, é X, você falou, conte comigo, porque eu conheço XYZ. É isso. No final é das isso? contas, no final do dia. É relacionamento e a nossa empresa. Ela é mais do que a DUI, por exemplo. Ela é muito mais do que uma construtora só. Ela é, uma, ela é um hub de, de grandes negócios. Assim como a Tardezinha se tornou também. Eu costumo dizer que a Tardezinha. É o Tiaguinho ali, o brilho do Tiaguinho, mas por trás daquilo ali tem uma teia e uma rede gigante de relacionamentos com marcas, com parceiros, entendeu? Com equipe, o que é muito legal. Não, o teu olhar artístico é fundamental para ambos. Uhum. Com certeza. Uhum. A estética do, de uma construtora. Exatamente. Se o cara for só engenheiro ali, ele não vai. Ficar Ele duro não e vai frio, conseguir né? vender, né? É exatamente. É, para vender, você também tem que ter, ter até arte também ali tem que envolvida, o... né? Tem que ter o Reboleixo. O Borogodó. O tal do Borogodó. <laughs> Perguntaram já aqui é, quantas tardezinhas faltam, é, como é que é, você falou aí que você tem mais faltam um mês cinco. aí. Faltam Porto Alegre, Ribeirão Preto, duas de São Paulo e João Pessoa. Faltam cinco. E como é que fica a Aline quando você viaja assim? A Aline tem ido em todas. Ela ela, tem ido ela, ela não foi em uma ou outra. Ela não foi na, nos perrengão, ela não vai. Manaus ela não quer pegar ah. o calor, entendeu? <laughs> Belém, ela não quer pegar é aquele ótimo calor ali. É que poder escolher, né? O Tem que estar tá em todas. né? Tem que estar tá em tudo. O Tiago nem se fala, nem se porque fala. se eu não for por algum motivo, <laughs> vai acontecer. O Tiago nem isso acontece, mas eu obviamente estou em todas. Mas a Aline foi. As cidades são incríveis e não por isso. Manaus é maravilhoso, mas eu falei para Aline, lá faz muito calor, hein? Ela falou, então acho melhor eu ficar na praia aqui no Rio. Eu falei, então tá tudo certo. Mas ali me tem ido em todas e foi muito importante é para mim. É bom que conhece o processo também, né? Exato. E para mim foi muito legal ter tê-la ali do meu lado, sabe? Porque as outras temporadas da tardezinha lá em 2015 a 2019, quando a gente acaba ali em 2019, eu viajava sozinho. E esse ano não, esse ano os sócios se empenharam em viajar juntos e Aline, ah, isso é muito legal e as mulheres dos sócios então no final das contas viram uma grande viagem de família, que tá todo mundo junto sempre. Ah, que maneiro. Uma ou outra Luísa vai, Luísa foi em Salvador comigo, Luísa foi em Natal comigo, Luísa, de vez em quando eu cato ela para ir comigo, Calu a mesma coisa. E aí, é... a Aline eu não abro mão assim. Agora, por exemplo, Porto Alegre, ela tá, daqui para frente ela vai em todas. Ai que maneiro. Fico é, super ótimo. feliz. eu vou super acompanhar na internet. Faça isso. E vem cá, é... questão do racismo. Você trata muito isso na tua rede social. Muito. E realmente, a gente, em 2023... É uma loucura, mexe, né? Ainda né? tem que falar disso, Até né? no, no próprio futebol, né? Como tem casos aí... Outro dia eu fiz um vídeo lá falando pra caramba, lá do, principalmente até dos argentinos. Cara, como você vê isso? Eu vejo que você posta bastante, você fala sério sobre o tema. Me fala um pouco mais aí... Eu imagino a tua revolta assim de ver isso em 2023. É, é, eu acho uma maluquice mesmo, porque a gente já era para ter superado isso, né? Eu acho cafonérrimo o racismo. É uma loucura o cara não querer é, não, não te aceitar por algum motivo, ou te insultar pela cor da tua pele ou pelo pela sua etnia, pela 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 sua cultura, né, por você ser um cara de um país e ele ser de outro. Mas, especificamente, falando do, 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 da questão racial da coisa, no né? preconceito racial, é, o racismo contra pessoas pretas, eu acho isso, é, em tempos que estamos, século XXI, né? 2023, eu acho que a gente é, precisa falar diariamente ainda, porque, enquanto a gente está conversando aqui, jovens negros, pretos estão morrendo assassinados e, mais do que isso, pessoas estão sendo realmente, nesse momento, insultadas, discriminadas... É, em supermercado, em ônibus, na rua, no trabalho. É, e eu preciso levantar essa bandeira, sabe, Talita? A gente precisa diariamente bater nessa tecla. Tem gente que pode achar, ah, é o tal do mimimi. Ah, mas tá reproduzindo isso. Ah, no... Tem gente que fala, ah, no Brasil não existe. Porra, se no Brasil nossa, não existe, né? É só você abrir, colocar um pouquinho a lupa em cima. Precisa nem colocar a lupa, tá? Diariamente, tá? todos os dias, debaixo dos nossos olhos... E eu costumo dizer o seguinte: o racismo não é um problema nosso, sabe, Thalita? Quem inventou o racismo não fomos nós pretos, foi o branco. Então, quem tem que se virar para acabar com essa porra é o branco. Sabe, quem inventou uh, o machismo não foram vocês, mulheres e vocês precisam estar falando diariamente nisso sim, sim. vocês precisam todos os dias estar passando numa rua e, e com, e com medo de será que eu vou ser violentada? será que vai mexer comigo e cada vez mais você está numa academia tem um cara olhando para a bunda de vocês é uma loucura quem tem subestimando que subestimando também né subestimando muito né ou seja quem tem que resolver isso somos nós então eu costumo dizer e, e sempre vou bater nessa tecla o, pro, o branco a gente tem que ser aliado da gente. Sim. Sabe, esse problema que você inventou, agora você tem que pegar e falar: "Porra, fiz essa merda. Agora eu preciso resolver isso aí". Por isso que eu cobro muito dos meus amigos, sabe? Eu falo: "Cara, quando eu fizer uma postagem, você que é branco, tem que repostar para é levar para dentro da tua bolha, porque a tua bolha às vezes não tá sabendo que isso aqui tá acontecendo, Sim. porque vive dentro de um lugar Sim. que não isso não acontece. Aí ah, eu tenho amigo preto, ah, minha empregada é o sou meu melhor amigo é o filho da empregada tá ele tem o mesmo desfrute que você tem é na, a tua empregada na, na, na sua secretária sua funcionária no Natal você deixa ela viver o Natal com a família ou você coloca ela para trabalhar para você Porque amigo não, amigo não faz isso amigo cuida é. família cuida um do outro então é, eu acho que a gente que tem uma vida pública precisa eu junto com o Tiago a gente vem batendo muito nessa tecla de tentar todos os dias dar uma jogar uma luz em cima desse problema, sabe? Para que a gente tente, de uma forma ou de outra, minimizar isso. É, a gente que tem uma vida pública não tá a escape disso também. Eu passo por isso também, o Tiago passa, milhões de amigos meus pretos, centenas de amigos meus pretos passam por isso. Recentemente, a minha filha Luísa passou por isso na escola. Sério? O cara falou do cabelo dela, esse cabelo duro, essa menina, essa neguinha preta, Luísa. A gente, pô, tipo, polícia, entrei, fui lá... Os pais responderam. E tem, responderam. Que, fazer. E tem Ei, que registrar. Total, tem que... registrei, abri um boletim de ocorrência, uma delegacia especializada nisso ali no centro, na Rua Lavradio. É, foi super bem atendido lá pela delegada que estava de plantão na hora. E, Thalita, até hoje o pai, isso tem cinco meses? Quatro meses, cinco? O pai, os pais de ambos foram dois meninos. Ninguém... Acha que não teve nada? Ninguém entrou em contato comigo, nem com a mãe, é, para pedir desculpas pelo filho que fosse porque o, o dia que minha filha ou meu filho fizer Lógico. É, um cometer um crime como esse que racismo é crime Sim. a primeira coisa que eu vou fazer é me envergonhar e ligar para o pai para pra mãe e falar eu quero pedir desculpas é pelo que meu filho fez ou minha filha fez com você então quando eu vejo que os pais não tomaram essa atitude naturalizar eu entendo muito da atitude dos meninos porque a escola da gente é o que determina o que você vai fazer ou o que você não vai fazer então assim é, a gente precisa cuidar e tratar já desde dentro de casa, sabe, mudar, é, mudar a cabeça dos nossos filhos. Eu fico vendo essa geração nova. É uma geração muito melhor que a nossa, e nem se compara com a geração dos nossos pais. Livre de tudo, eles têm um, a, a cabeça mais aberta para o amor, sabe? É, Luísa tem amigo branco, azul, lilás, e tá tudo bem para ela. Sabe? Luísa tem amigo gay, amigo isso, amigo x, xyz, tá tudo bem. Então já é uma geração com uma chavezinha virada, muito melhor só que eles precisam de um direcionamento sim. porque senão eles vão reproduzir o que está dentro de casa então assim é, me causa revolta sim. o racismo não é uma coisa que eu, costumo, que, eu que eu consigo me acostumar não é, Ai, nem dá não nem dá, dá. Gente, não dá. e a tem gente um precisa mínimo todos dia... os dias falar sobre isso todos os dias falar porque se a gente está batendo esse papo aqui agora sobre esse tema é porque ele não está sanado ainda não, né de jeito e mesmo. no nosso país sobretudo a gente recebeu agora na final da Libertadores, essa cambada de argentino que veio para cá, e não dá para generalizar e tal. É, é um país que naturaliza o racismo, assim, eles são muito racistas, assim como o eu Vinícius Passante na Espanha. Eu fui descobrir isso com esse jogo. É, isso porque é uma eu loucura. sou totalmente desligada, <laughs> Esses né? Esses países vizinhos nossos, eles são bem racistas. E a Argentina, aí, muito. Nossa, lógico, o episódio do Vinícius Júnior, eu, eu, uhum. eu postei na internet, eu acho que as pessoas têm que falar mesmo tem. sobre isso. Tem que falar. tem mesmo. Têm que falar, porque, assim, não é uma coisa... É... É um absurdo, é crime, como você falou. É crime. E aí eu vi essa coisa do... do lógico, não, não tem como generalizar, mas de, de ser... De te, a gente teve vários episódios de, de pessoas, de argentinos presos por racismo. É, total. Então, assim, olha que loucura. O cara vem para cá pra, pra, sabe, tentar diminuir o outro cada cor. É, isso é uma loucura. E, e eles têm... Eu lembro que o presidente do, do Boca falou uma... Teve, fez uma declaração horrorosa. Ele falou... Cuidado, que no Brasil é crime, hein? Racismo. Do tipo, fiquem. Aqui não, gente. Aqui vocês podem. Mas lá no Brasil, para os torcedores que vieram, é crime. Ou seja, para eles está tudo bem. Inadmissível. E tem gente aqui no nosso país que está tudo bem também. Sabe, Thalita? Tem gente que naturaliza a piadinha. É... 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 E essa mudança ela tem que partir da gente. Eu brinco com isso. Tem, tem piada que não cabe mais piada para mulher, piada para preto, piada para gay. Não tem mais espaço para isso. Eu tenho Concordo. amigos meus, eu falo, cara, sabe aquele grupo que a gente tinha lá no WhatsApp que ficava mandando foto de mulher pra lá, pra cá? A gente... Acabou. Não tem mais espaço pra gente homem ficar pegando uma mulher nua e reproduzindo e mandando pra milhões de grupos para estar tá falando do peito da mulher, falando do corpo da mulher, falando que a mulher é isso, aquilo. Isso é um ponto. Não dá mais para falar e aquele pretinho, pô, só podia... Ser... Não tem mais espaço para isso, assim como não tem mais espaço para olhar pra uma mulher e falar só podia ser mulher. Ui! Então, assim, a gente tem que estar. Tá, esse movimento tem que. Sabe, eu sou chato com os meus amigos com relação a isso, Thalita. E aí você vai vendo quem tá do teu lado. Assim, meus amigos brancos são caras que, sabe, eles têm alma de, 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 de militante das causas pretas. Eu falei, mas tem que ser, pô. Porque a tua dor é a minha dor. Então, se tu tá passando veneno, eu vou passar. Se tu vê que, porra, meu povo tá passando veneno, você tem que estar tá do meu lado minimamente, entendeu? Não, e tem que se meter. Eu, eu falei eu outro acho. dia. é que A vida é de quem, quem se mete. É Essa isso mesmo. Essa coisa de... Ah, não, não me meto. Total. Tá. Tem que se meter. Eu Total. postei alguma coisa sobre não. isso. Tem que se meter em assuntos que não são confortáveis. Total. A gente tem que se meter. Não, Por quem... mais que não te atinja. Ah, você não foi vítima de machismo ou de racismo? Não, mas você mas tem, que tem se gente meter. que tá sendo. E é, quem não tem... se posiciona tá invisível nesse é, exatamente. mundo. Exatamente. Eu não acredito mais no cara que não fala, sabe? Ah, mas eu, eu prefiro não. Então tu não te prefere nada, pô. Tem que parar de viver. É isso. Não, não falo sobre tal tema. Não, é. eu não vou me meter em tal tema. Hein? Briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Tem que se meter, porra. Tem um cara batendo na mulher. Não tem mais, não, mas você não sabe o que eu ela penso fez. Assim. Caguei. É isso. Tu tem que se meter. Tem que denunciar, sei lá. Entendeu? É não, eu, eu falei exatamente isso. Tem que se meter, não adianta. Você viu uma coisa errada, tá vendo o que tá acontecendo, você tem que se manifestar. Total. As pessoas hoje em dia com rede social é tão, tão simples, sabe? Você por que, que você vai replicar só o ódio, o xingamento que tem muito hoje em dia isso em rede social, né? Com os fakes. Tem uma várzea, né? Pois é. Uma mas vásia. quem tem alguma alguma voz. Uhum. Tem que Cara, falar. usa. usa. Tem que ah, falar. eu tenho 50 seguidores. Fala. Você Fale. tem 50 pessoas que estão ali te acompanhando. Mostra a tua opinião. Total. E aí você vai mostrar pro outro que você é contra aquilo. Eu acho que você tem que ir. E não é... Eu tava lembrando aqui, você tava falando é, sobre... Ah, o meu povo, a minha galera. Eu eu não, eu não vou falar que eu passei dificuldade na vida. Eu fui nascido e criada na Praça Seca. Eu tinha uma, um outro estilo de vida. Patrício Patrícia. <laughs> Não, Aqui eu... a gente está chamando isso de patricinha Então, mas eu não vou falar, pô, passei fome. Não, não, eu não tenho como falar. É, nem eu e tenho. É como mentira. falar, isso. Se eu é falar isso. é mentira. Mas eu, eu fui nascida eu e criada na Praça Seca, é uma, era uma outra realidade. Que o bagulho lá tá doido, né? Inclusive. Tá, muito. Porque, pena. Muito, eu adorava muito. a Praça a Seca. Eu era subprefeita ali da área e a família do meu marido toda mora lá. Eu tô lá. Toda, toda hora. semana. Toda semana mesmo. E é, é ruim você ver um lugar se degradando e ficando mais e mais violento. Uhum, é, é muito pena. complicado. Mas, assim, eu, desde a minha infância, eu, eu, eu estudei toda a minha vida em Jacarepaguá, no Garriga, um colégio chamado Garriga. E eu lembro que meu aniversário de 15 anos, olha isso. A gente falando aqui, eu tô aqui hoje com você, a gente tava tá um tardezinha do Tiaguinho. Meu aniversário de 15 anos, na minha escola, que era de, de classe média, uhum. classe média alta. Na minha escola, quando tinha os 15 anos, eram festas mirabolantes e com valsa, com aquela coisa, aí eu tinha que ver vestir. Eu, como convidada, né, via, era toda aquela coisa pompa e circunstância. E aí, no meu, nos meus 15 anos, meu pai já estava melhor de vida tal. Não, vou fazer um festão. Eu botei na época, era o água na boca. Ah, Evolucionei o colégio. Que mano. isso, tu esculachou, pô. <laughs> eu fiz assim, um festão, botei todo, sabe? Que é aquela coisa de botar uh -huh. todo no quintal. Festão, pô. É, a piscina cobriu a piscina festão. Mas eu falei, não quero valsa. Não quero nada de valsa. Eu quero água na boca, que na época era super super, a porcaí, era. Gigante, pô. Era ali do, do água na boca e tal. Fiz o água na boca e no intervalo eu queria. Na época, hoje é funk das antigas, mas na época eu era queria me macio, era o funk da época. E eu lembro que a escola revolucionou. Fala: caramba! E todo mundo se acabou. Então, se assim, eu falo, eu venho daí também. É eu, maravilhoso. Eu, aquela coisa eu gosto, sempre gostei. Eu sempre. Sempre gostei. E aí, quando eu fiz 27 anos, eu fiz uma outra Semana festa... Semana retrasada, é, né? Não, não, tô com 40. Sete anos. Eu, quando eu fiz 27 anos, eu lembro que eu tinha vindo de uma deprê por causa de um ex-namorado. Eu falei, vou fazer um festão. Aí eu lembro que eu já chamei bombom, Carol Sampaio. Falei pra galera, vamos fazer na casa da minha mãe, mas vamos fazer um negócio maneiro. E aí eu lembro que tinha um sapu capeta na época. Lembro bem. Que sucesso. A gente foi em Joque, tinha shows, muito, né? Porra. E aí eu, eu lembro que teve. Eu nem era amiga do Leandro Sapucaí. E aí eu chamei ele num, num evento da Carol Sampaio no Joque. Eu falei, olha. Eu quero fazer um show com vocês no meu aniversário. Quero botar só isso aí. Aí ele, tá. Aí quando ele foi na minha casa visitar, para ver palco, não sei o quê, na casa da minha mãe agora, né? Eu não moro lá. Aí ele falou: Nossa, eu já vim aqui. Aí eu falei: Mentira. Ele tocou nos meus 15 anos. Cara... Ele, tu sempre gostou dessa boa. <laughs> é, muito bom. Eu falei sempre, eu falei, juro que tu era do agora eu não lembrava. Ele, juro, eu fui achar foto. Oi, aí que fiz maneiro. outro pagodaço lá em casa, com 27 anos, festão, festão. E minha mãe adora também. Ah, minha, meus pais adoram também. Minha mãe é muito da festa. Mamãe é de madureira, né? Não precisa falar é, mais nada. Pô, adoro pagode, samba, amo. Mas aí é aquilo, né? Você vê muita gente na sua bolha que tem preconceito, que Opa. tem aquela, entendeu? Então eu, eu eu vejo necessidade de falar sobre isso também. É importantíssimo. Porque mesmo, eu sempre Thalita. gostei, sempre não sei que sempre frequentei, sempre fui para samba, sempre fui para desfile porque eu gosto de assistir, eu gosto de cantar, eu gosto das letras dos sambas uhum. desde pequena fui assim, mas a minha bolha ali muita gente não, entendeu? É, não isso que você falou é tão legal, Thalita, porque a gente precisa romper mesmo isso. Ah, eu tenho um amigo preto. Ah, eu... Mas vem cá, esse cara tá na tua casa, tá frequentando, porque se a gente não fizer esse exercício. Eu troquei uma ideia com a Regina Casel uma vez e ela falou. Um e ela sempre eu... falou muito sobre isso. E é foda, porque ela falou: não basta você ter. Sabe, a minha funcionária, por exemplo, eu vou lá no, na, no aniversário do filho dela, pô. Lá onde ela, onde ela mora? Mora na tal lugar. Eu vou lá. No aniversário dele. Ele vem aqui no aniversário do meu filho. Eu frequento. Esse é o lance, entendeu? Então, assim, se, não, se você não participar essas pessoas, eu penso nos filhos também. Os filhos vão crescendo sem ter uma referência. E vão cair nessas escolas tradicionais, que são escolas aí, né, majoritariamente brancas. Sim. E seu filho, meu filho meus filhos são pretos, por exemplo, não vão ter essa relação. Então, eu provoco isso, sabe? Provoco, misturo. Eu moro ali na, no recreio, vou. Na, na, o Calu, quero que o Calu cresça com a molecada do terreirão, que cresça com a molecada ali da praia. Eu quero que ele tenha contato e convive com todo mundo, sabe? E isso ser normal, né? Isso ser é normal, exatamente. Olha só, mandaram uma pergunta aqui, ó. Como, como Rafael Zulu se sente ao ser chamado de palmiteiro, nem sei o que é isso, por ter <laughs> casado com uma mulher branca de olhos claros? Eu li vários comentários desse tipo nas fotos dele. Acho um absurdo pretos fazer esse tipo de imposição a ele. É aquilo que a gente está falando, né? É. Em pleno 2023. É, bar... Eu, eu. Existe uma. Existe uma... Aí tu responde isso com educação é difícil, né? Eu não respondo, né? Ai, gente. Não, porque, na verdade, tem uma. O, eu tenho que respirar um, o, a tanto nomenclatura... na minha rede social, gente. Eu imagino imagino eu você também, também. Eu também. Eu vejo pouco, mas eu. Esse termo palmiteiro, ele acabou ficando muito, muito ruim, muito pejorativo que é o cara preto que se relaciona com uma mulher branca, né? Parece que todas as mulheres da minha vida foram brancas, isso não é uma realidade. Mas a minha mulher atual é uma mulher branca, né? E é a mulher que eu amo, e é a mulher que eu casei. E essas pessoas vão escrever isso um trilhão de vezes e o dedo delas, vão, de fato, vão cair e eu vou continuar apaixonado e casado com a minha mulher. Ou seja, não vai adiantar Me nada eles falarem isso. Falar isso. Isso é um ponto. Existe, uma... Existe um discurso que é legítimo, sabe? É, e aí tá, tá dentro de uma plástica muito colonial do nosso país, e eu entendo isso, sabe? Eu, dados comprovam isso, né? Parte dos homens pretos que ascendem na vida, buscam se relacionar com mulheres brancas, tem esse esse quadro no nosso país. Eu não me relaciono com a minha mulher porque para eu ascender ou algo desse tipo. Quando eu conheço a Aline, eu já era uma pessoa infinitamente mais conhecida do que ela. Eu já, sou, já tenho uma vida... É, é, de ser um cara conhecido há muito Sim. tempo e tudo mais. Mas, repito, é, é, uma, é, uma, é uma discussão muito legítima, né? Tem a questão da solidão da mulher preta, né? A mulher é, é, realmente. o abandono da mulher preta, a rejeição da mulher preta. Isso tudo é muito relevante, é uma discussão que precisa existir mesmo. Só que eu não posso dar atenção a uma coisa que. É, mas pra mim, que não é uma coisa que vem de você, pois né? É, e Som... não, eu não posso dar atenção a um comentário desse. É, não posso validar um comentário desse, sabe? Porque. Ah, assim, é é você é palmiteiro porque sua mulher é branca. Ela é minha mulher, eu sou apaixonado por ela e me perdoe, sabe? Eu... Essas pessoas vão falar isso e vão falar sozinhas. E aí... Mas a internet está muito tóxica, né? Não a internet muito. É... E, é... e ela é muito pesada, sabe, Otalito? Tá assim, vai me pegar? Vai me pegar, eu sou um cara, graças a Deus, relativamente é muito tranquilo de cabeça. Mas, porra, pode pegar uma pessoa que não, não esteja bem. E aí, às vezes, um comentário que se faz muito na internet, pesadíssimos, você pode contribuir para essa pessoa. Porra, não precisa ir longe, estou falando aqui como se a gente não tivesse visto Sim. isso recentemente com o um menino lá de Salvador. As pessoas estão se suicidando, Sim. estão se matando Sim. por conta disso aí. Porque as pessoas são perversas. Aí, a mesma pessoa que apedrejou o fulano ou a fulana e a fulaninha se matou, ou tomou remédio, quase morreu, são as mesmas que depois falam: ai meu Deus, que pena. Mas calma aí, semana passada você estava pedrejando essa pessoa. Então assim, a internet virou uma Sim. terra de ninguém Sim. e a gente precisa ter muito cuidado. Você, eu vivi isso muito de ver suas redes sociais. Na época da tardezinha foi uma coisa que eu vi essas pessoas marcando você como se você só tava querendo ajudar, mas sim. as pessoas estavam olhando só para os próprios umbigos. Ah, mas tá interditando a minha rua, sim, querida, porque tá acontecendo um evento. Eu preciso interditar. Se eu quisesse, só que estaria livre. Se você Exatamente. quisesse, você não estaria nem ali. Você estaria na tua casa tomando uma cervejinha ou um gin ou não, um não vinho bebo. branco. Eu não bebo. Porra, tá ali. Então, eu o sou maluca de... É todo o mundo fala isso. É o teu vacilo, pô. <laughs> Aí, pra ser perfeita, só faltava <laughs> isso. E olha que tu é do caralho, eu te adoro, mas... Mas se eu beber... bebesse, Imagina é, eu bebendo. Não podia Imagina eu bebendo. Porra, você Deus ser Deus sabe o muito... que faz, Deus sabe o que faz. Mas eu é, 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 acho mas que é Mas as pessoas por aí. julgam muito, apedrejam julgam, muito. Julgam, julgam muito. A internet virou esse lugar e a gente precisa ter muita sabedoria e muito, muito sangue frio pra lidar, da, lidar com a internet, sabe? Eu aprendi. Então tem coisa, eu não vou dizer que não tem coisa que não machuca não, sabe? Só que como eu vou muito pouco lá, eu sou um cara que eu dou o send, que eu envio, e eu não vou lá. E vira e mexe quando tá alguma coisa muito caos, eu não sou um cara de polêmica, mas quando tá algo muito... As pessoas meio que... Alguém me fala, pô, negócio... É, te avisa, exatamente. negócio tá pegando lá. Eu falo, opa, deixa eu ver o que que é. Mas é muito difícil. E outra coisa, chega uma hora, Thalita, que a minha mulher... É, as pessoas entendem que existe um amor ali, o um amor, ele, é, ele transpassa... A cor da pele. E quem não quiser entender Interior. também, né? Eu. <laughs> é. Né? Quem não quiser entender. E, e fala um pouquinho dela, porque teve uma, uma uma pessoa que me mandou aqui que adora acompanhar, porque ela é super influência, é super saudável. Super. Maloqueira, né? Gosta de tomar uma, firme, vai no chocolate. Hoje é dia. Hoje a gente vai numa roda de samba no centro do Rio. Sério? Cerveja, cachaça. Não, mas a Aline é muito, é, eu brinco assim, mas ela é nutricionista, educadora física, extremamente é, regrada com a, com a vida e alimentação dela, isso ela me ajudou muito, ela levou para dentro de casa essa coisa do da rotina mesmo, do almoçar na hora certa, do jantar e tudo mais, é, mas a Aline ela é ser humano, ela não vive em função disso, sabe? Ela é escrava daquilo, Não é escrava é... Daquilo, é, não é daquilo, mas ela é um grande exemplo da profissão dela, assim. Ela, ela se formou recentemente em nutrição, mas ela já era nutricionista de alma, sabe? Ela, ela é maravilhosa. Enquanto educadora física, é impressionante como ela é apaixonada. Ela tem um programa, né? ela não dá aula em academia nem nada, mas ela tem alunas de tudo quanto é canto do mundo. Inclusive, é impressionante como as pessoas de fora do Brasil é, têm ela ali como, como, como professora, como Sim. uma tutora ali. E é muito legal ver a dedicação que ela tem com, com as pessoas, sabe? Eu, eu tenho muito orgulho da Aline, porque ela é apaixonada pelo que ela faz e o lance dela é mudar mulheres, né? O olhar dela é totalmente voltado para a mulher, ela não tem é, homem. Ela optou em mudar a vida de mulheres. Ela fala, eu, desse assunto eu entendo melhor do que o assunto masculino. Eu não vou nunca saber o teu universo do homem, mas da mulher eu vou saber. Da mulher que já teve filho, ou da mulher que já tentou, ou da mulher que não tem filho, ou da mulher que só quer emagrecer. E ela disse que é muito mais cabeça. Ela falou muito doido. Como às vezes eu preciso cuidar primeiro da cabeça dessa pessoa, né? Mudar a rotina, mudar hábitos. É, eu tenho muito orgulho, como eu falei, dela desse lugar que ela ocupa de querer mudar a vida das pessoas e levar e dar uma qualidade de vida melhor para as pessoas, sabe? Eu tenho isso dentro de casa. Muito legal saber que eu acordo e durmo, durmo e acordo todos os dias com uma mulher foda. É uma mulher que vive é, para mudar a vida de outras pessoas pro bem. Isso é muito legal. Uma mãezona, tá ali, tá apaixonada pelo filho, dedicada pela família, sabe? Ela e a Luísa têm uma relação tão bonita, que é uma relação que independe de mim. Eu não sei nada do que elas conversam, são coisas que elas construíram entre elas. E eu fico pensando como isso é importante para mim olhar dois amores da minha vida, né? Minha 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 filha, minha mulher e minha mãe também, que elas se dão super bem. E às vezes eu fico de longe e falo, puta, caramba, que sorte que eu dei. Imagina se a Luísa não se dá bem com a Aline, ou a Aline não se dá bem com a minha mãe. para mim ia ser é um problema, né? Eu sou, eu sou muito sortudo, a verdade é essa. Deus é muito maneiro comigo. Ah, mas eu acho que é uma construção também. Eu acho que hoje aqui você deu, deu um panorama geral de que nada é por acaso. Você vem não, ali desde acredito. a tua infância, a tua criação ali, o que você traz, a tua trajetória... Então, acho que ninguém chega a nenhum lugar por acaso. Então, é. acho que você passou aqui exatamente o que eu, o que eu já sabia, mas no detalhe, eu não, uhum. não, não sabia como era, como é que, é que estavam as suas empresas, como é que estava a sua vida. É, agora vamos me dar um negócio dele aí, que eu quero dar um, uns presentinhos. Porra. Mas eu quero que você responda, a gente, para finalizar, é, o que que você acha? Porque eu vejo mil coisas assim, mas assim, o que que você acha que é o seu poder? Qual você acha que é o seu poder? Ah, porra, eu sei. É... Articulação e. Articulação. É... Eu acho que eu, eu sou um cara que eu vim nesse mundo para ligar pessoas, Thalita. Eu não tenho nenhuma insegurança em falar isso. Eu sou virginiano com ascendente em Aquário. O aquário tem uma característica de ligar pessoas, né? E hoje o que me rege é muito mais o meu ascendente. É. Eu sou um cara que eu, naturalmente, eu não faço esforço algum. Fui descobrir isso depois de muito tempo, porque eu sempre fiz. E, de repente, eu comecei a olhar isso como um olhar de negócio mesmo. Falar, peraí, pô. Eu liguei a Talita ao fulano e o meu Caramba, que legal. E agora eles estão fazendo negócio junto. E aí eu, eu vejo minhas amizades, meus relacionamentos assim. Eu, eu às vezes, me coloco... Eu estou numa situação, sei lá, com 15, 20 amigos, Thalita. E não estou exagerando mesmo quando eu olho eu falo caramba todas essas pessoas se conhecem por causa de mim através de você através de mim porque eu o levei num lugar que eu juntei e isso foi para o negócio foi para dentro do negócio são pessoas que eu conheço ligo e faço negócio relações então assim eu acho que isso em tempos que estamos e nos dias de hoje ligar pessoas é o maior é o, é a maior herança que alguém pode deixar para você sabe assim é e você pode conquistar e pode porque é o mundo hoje é relacionamento. É. E, e é e é muito legal porque hoje em dia muitas pessoas travam exatamente isso. Exatamente. Que é não, não vou apresentar o fulano Total ao fulano porra. porque depois ele. Isso virou uma profissão, Thalita. Isso, loucura. O tal tem do lobista, não... É loucura. gente que O lobista hoje é uma profissão que lá fora já existe há muito tempo. Aqui foi deturpado, né? E sim, fulano sim, é lobista sim, sim. porque no Brasil a gente faz de tudo para estragar as coisas. Sim. Mas o cara que liga pessoas, esse cara tem um preço. E ele tem um preço mesmo, porque se eu liguei esse celular nesse outro, esse celular, a partir de agora com o outro, tá fazendo um negócio. É, alguma coisa, que alguma é. coisa eu tenho que estar. Que e aí não é, quando eu digo tem que estar, ainda que eu esteja dentro desse negócio, dentro dessa relação, seja o que for. Mas é muito legal é, essa pergunta que você me fez, porque hoje eu tenho tranquilidade em falar isso, sabe? Eu acho que isso é um. Um dom que eu tenho. Com não certeza. é um exagero falar que é um dom que eu tenho. Não, com certeza. E, e eu só fui reconhecer esse dom porque pessoas falavam para mim. Cara, você tem um negócio. Eu falei, pô, não que nada. Tá... Chegou uma hora que eu falei, porra, peraí, eu tenho mesmo esse negócio de, de naturalmente estar ligando as pessoas. E eu amo fazer isso, sabe? Quando eu, eu encontro com alguém que fala, pô, tô aqui em Salvador e eu encontrei o um fulano. Foi um amigo que eu liguei que tá lá em Salvador. E, eu não tenho, e como eu sou um cara... Tem gente que tem ciúme de, é, de, disso, exatamente. né? Exatamente. Eu acho uma loucura. Eu amo quando eu vejo meus amigos ou alguém faz, estando juntos, independente de mim, sabe? Eu concordo A, muito eu com eu isso. Olho, eu olho eu tô ali. Eu tô muito ali também. Apesar de não estar de corpo presente, eu tô ali. Se eu liguei aquelas pessoas, eu, eu, eu vou estar ali presente para todos sempre, né? Não, isso aí não é para qualquer um, não. Porque as pessoas, em tempos de egoísmo, para elas fazerem isso aí, às é vezes... Amor. Tem que pensar muito, né? Mas essa pergunta é uma loucura, mas né? Mas é, porque... você tem isso. E você é. tem isso mesmo. Lembrancinha ah, pra você. Que coisa boa, obrigado. Uma e caneca. Hoje, hoje eu super pensei na Aline, porque eu sei que vocês são super conectados. Uhum. E aí, ó, tem aqui... Isso tudo é parceria nossa, Aqui é o Dom Caseiro, maravilhosa. Tem uma aberta, ah, é? tem uma fechada, mas aí você leva pra Aline, leva pra... Luísa, pro Calu, tá? tem os biscoitos aí. Hum. Eu não sei nem o que, que tem. Vamos abrir essa caixa aí? Dá Vamos. pra abrir? Dá, peraí. Se eu tentar, vou fazer besteira. Não vou abrir, peraí. Deixa eu ver se é a Ah, essa, essa linha legal, que é a linha surreal. Que é a linha que é carioca. É Essa daí é uma amiga minha de Porra. Recife. Recife é minha terra, pô. Então, ela é uma amiga minha de Recife, né? E ela, essa linha surreal, ela botou esse nome por causa do carioca, que come e fala surreal. Aí ah, é? ó, foi que uma linha legal. de. Ela veio de Recife, tá aqui, ó. Caiu no Rio de Janeiro, eu tá aí tô com, com. fome, cara. Vai e ser tá muito com... legal, sabia, Thalita? Tá isso não aqui vou pra Aline também, que eu super pensei nela. Hum. Que também é outra, olha aí. Porra! Rafa já. <laughs> Qual o nome dela? Tati. Ela mora lá? Tati Freitas. Não, ela veio pra cá com hum. mal e tudo e tá é super verdade. aqui. Eu fui a primeira pessoa que ela conheceu no Rio, e é isso. Aí olha o que aconteceu. Ela, ela veio Brigada. pra cá. Sem conhecer ninguém. Eu apresentei logo Vanessa Diácono para ela. Maravilhosa Vanessinha, né? Vanessa virou embaixadora da marca dela. Jura? Aí faz a propaganda tal. Ela tá em todos os shoppings, Vila de Mal, barra Shopping, Tijuca, não sei o quê. Tá em todos os shoppings com a Dom Caseiro e sucesso. Já entrevistei ela aqui também. Que massa! Ela, ela era uma pessoa super, hiper pobre e hoje em dia tá com várias lojas se mudou de Malicuia pra cá. E eu também conecto ela, várias pessoas, Tenho certeza. eu acho Máximo. Não, e você aí, é amiga também, tá aí, parceria. Isso aqui também é pra, pra, pra Aline. É mais pra Aline do que pra mim, né? Conce... Não, é. é só pra ela, tá? É 100%. Tá? <laughs> A Bia Roldão do Werner do Downtown tem aqui... Coisa pra cabelo, nutrição, pé, mão... A Aline vai amar, tá? Se ela quiser também fazer mais coisa lá, é só fazer e falar com a Bia, que é, é. parceira, né? Catarina, eu sou abusada mesmo, é. só falar. <laughs> Vendendo pra, pra outros, né? É isso, Você, é isso. é isso. Mas é isso, eu sou abusada mesmo. É. E a Bia Roldão é outra parceira lá do Werner do Downtown. Ela me chama pra ir lá e eu não vou. Eu sou tão assim... Eu, eu, eu tenho facilidade de pedir pras outras pessoas, mas para mim... Eu não, não uso muito é. não. Se é para pedir pro outro eu falo, faz, entendeu? Fácil, é fácil, né, mas para você. Falo, pô, faz uma mais aí coisa para ela. Aí ela falei: "Você não vem aqui, cara, não vem usufruir?" <laughs> obrigada aos Brigadaço. meus parceiros, minhas amigas, Fiquei na verdade, feliz. são amigos que estão aqui. Total. E obrigada a você. Você é incrível. Obrigado você, meu bem. Você é maravilhosa. Todas as melhores energias para você, para sua família, para seus negócios. Axé. Que você tenha muito axé Amém. cada vez mais. Obrigada por ter vindo aqui, ter agradeço. falado, dividido a tua história. Eu tenho certeza que vai inspirar muitas pessoas. Eu tenho certeza que tem aquele cara ali que foi o que você falou. Tem gente que não sofre com aquele problema, mas tem gente que sofre. Uhum. E tem gente que não acredita em si mesmo. Acho que olhar para você... É, falar, cara, é possível. É possível tanta coisa. Pô. É possível você estar tá lá em São Gonçalo nem sonhar em ser <laughs> ator e do nada, tum! Né? Pois é, obrigado. As Tareta. coisas acontecem, parabéns. Você é um cara carismático demais. Continue assim. E você gostou daqui? que também Amei. eu tenho outro parceiro que é o um estúdio, né? Quando eu posso. A GR é. Studio tem vários podcasts uhum. aqui. Só que aqui eles customizam tudo. Eu que. Isso aqui é tudo ideia minha. Não, junto incrível. Com eu cheguei e já falei, né? Eu cheguei e é. já elogiei. Parabéns, o estúdio é ótimo e é muito legal. Porque eu já entrou aqui, já deu gatilho para quando eu pensar em alguma coisa, Não tá é? por aqui. Eu, eu sou eu sou também essa coisa de estética, assim. Eu gosto e eles são muito caprichosos aqui também. Eles são mesmo. E você entende disso, né? Por isso que eu pergunto. para quando, eu quando, gosto. quando alguém entende aqui, é eu, eu <laughs> já falei. O que, que você achou? O que, que você achou? Mas, tá Thalita... Que bom que você gostou. Gostei de verdade. E assim, mais uma vez, obrigado pelo convite. É muito legal estar tá perto de quem a gente gosta, admira, respeita. Eu te adoro. A gente já é amigo há muito tempo eu falei isso aqui no nosso papo. É, você é mesma talita para mim desde que a gente se conhece. Eu vim para cá amarradaço porque convite seu para a minha intimação de verdade. Ah, obrigada. Desejo muito sucesso no programa. Eu assisto, vejo vários cortes. Eu sou o cara dos cortes. O melhor do podcast são os ah, cortes. Todo mundo é isso. A verdade é Vou te mandar é essa. todos depois. Mãe, Vou faço, te mandar. Faço questão. Desejo para você muito sucesso, que você brilhe cada vez mais. Sabe, eu tô falando diretamente para você que tá vendo a gente aí o quanto que eu adoro essa garota, o quanto ela é linda, o quanto ela é um mulherão, o quanto você é uma pá brabíssima. Tinha hora que eu ficava com medo das coisas que você fazia, por que que você tá aí né, com essas pessoas, mas você tava lá. Mas é muito legal te ter nessa nessa caminhada, porque é muito é importantíssimo demais a gente ter amigos com quem a gente pode contar. Então, mais uma vez, obrigado Conte pelo convite. comigo mesmo, convite. mesmo. Eu sei você que eu e posso. sua família. Eu sei disso. Tô na torcida também e sou fã também, né? Você é foda. Tenho verdade certeza essa. que todo mundo amou. Tomara. Foi muito incrível. Aula, aula de muita coisa aqui, Tomara. de verdade. Que a energia é muito boa, tô me sentindo muito bem. Obrigada a todo mundo que assistiu, mandou pergunta aqui. Não consegui ver todas, que a galera sai bombardeando, mas eu acho que eu perguntei tudo. E você também falou pra caramba. Ai. Gente, obrigada. Terça-feira que vem, ao vivo, 5 da tarde. Um beijo pra todo mundo. Beijo. Rafa, amei. Beijo, beijo, beijo. beijo. Amei Tchau, também. Tchau, galera. Beijo. Obrigada.